Gente, bom dia. A ideia é a gente começar a ter anualmente um seminário de integração das pesquisas que a gente está desenvolvendo no LED. O LED ele começou em 2009, 2010, e a coisa foi se desenvolvendo, e há um tempo atrás a gente tinha uma dimensão que cabia na mão da gente. Hoje são vários pesquisadores, várias pesquisas, e a gente com temas correlatos, e muitas vezes a gente não conversa, não sabe das coisas que estão acontecendo do lado da gente. Então, a ideia desses lectures é um pouco trazer uma experiência que a gente tinha lá na FAU UEL, na Faculdade de Arquitetura de Lisboa, que era todo semestre eles tinham lá uma apresentação das pesquisas e uma dinâmica de integração ao longo de 2 dias. Então, a ideia da gente é tentar fazer isso aqui mais anualmente, que é a entrada das pesquisas, e eu acho que é um tempo que a gente tem para ter um desenvolvimento das pesquisas e a gente poder apresentar. A ideia é que a gente apresente o estado da arte da gente, da pesquisa. Então, assim, tudo que de fato você conseguiu absorver, as suas inquietações verdadeiras, o que é que está lhe movendo, quais são os textos mais significativos que você passou. Então, assim, é trazer o estado da superfície da pesquisa. Então, de maneira que você possa compartilhar. Aqui vão estar pessoas que estão já saindo, pessoas que já saíram, pessoas que nem entraram, mas que têm uma aderência ao pensamento computacional no projeto. Então, tudo que for relacionado a essas questões, a gente vai tentar apresentar e tentar conversar. A ideia é a gente ter uma estrutura de 20 minutos de apresentação e uns 10 minutos de conversa. Eu vi que o pessoal da paisagem, né, foi criativo o suficiente para criar dentro da dinâmica, uma dinâmica própria, mas tem espaços para diálogo. E aí eu abro mão e deixo a coordenação da dinâmica com o pessoal do Lean, né, do Landscape Information Modeling. A gente vai ter aqui, vão ser 3 dias, né? O primeiro dia a gente vai ter a apresentação do LED, que vai ser feito pelo Eugênio. Em seguida, a gente vai ter uma fala do Léo Luna, que está na Argentina, e que vai ser por videoconferência. A segunda parte do dia vai ser a parte da paisagem, da modelagem da informação na paisagem, que vai ser coordenada aí pela Tainá e o grupo todo que está aqui. Adeildo está aqui, Tainá, quem mais? Está sendo pelo Milton. Eu acredito que Newton deve estar vindo, tá. A gente vai ter um intervalo, no segundo momento a gente vai ter uma abordagem ainda, tem uma apresentação do Linda, da Joana, por uma questão de adequação, mas a ênfase vai ser na questão da construção, do edifício. Modelagem da informação na edificação, no edifício. E aí a gente vai ter a fala da Letícia, depois da Beatriz, depois da Joana, a gente tem um intervalo, depois a Tereza vai falar e depois a Débora, tá? E na manhã a gente vai ter a fala da Yara, do Diego Rica, que é a apresentação do doutorado dele, ele vai trazer uma prévia para a gente. Depois a Beatriz Natália Guedes, depois o Francisco Shoa e o Leonardo Edson, que vai ser a abordagem da questão do BIM e a questão do RX, da imersão, as duas coisas e aplicação disso no projeto. Depois tem um almoço, aí a gente vai entrar com uma temática do HBIM, que é da parte de patrimônio. A gente vai ter a fala do Ezequiel, que vai ser é um convidado nosso e que ele está pleiteando entrar no programa. E ele vem para compor a última perna da modelagem, que é a questão do patrimônio. Então, hoje a gente no LED tem a questão da paisagem, tem a questão da cidade, tem a questão do edifício, e estava faltando a perna do patrimônio. E o Ezequiel vem com essa abordagem.
Em seguida, a gente vai ter o Dimitri e a Sofia, com a Gabi também, o Ezequiel fala novamente. Aí a gente vai ter uma fase que é da parte de design da informação, que é coordenada ali, que é incorporado pelo Paulo. Aí a gente vai ter a fala da Ludmilla e da Aline, tá certo? E sexta-feira, que seria o último dia, a gente tem ainda design da informação, o Hugo, a Isabela, que está entrando agora, e em seguida a gente vai começar a sessão temática da modelagem da informação na cidade. Então, o sim fica para a última parte. Aí entraria, começaria com a Rebeca, depois a Carol Guimarães, depois a Rosana, aí à tarde fica o João Vitor, Teane, a Beatriz Vilar, que está entrando agora e vai tratar da questão da inteligência artificial e essa questão do sim. O Glaudemias e, por último, fica o Aderson, que ele está na fase, ele já defendeu, mas ele está preparando o projeto dele de doutoramento, né? Então, essa sequência que a gente tem, a ideia é que a gente faça uns intervalos de meia hora e a gente possa entender e contribuir, dialogar. A ideia é fazer uma coisa menos formal possível e que a gente possa participar e entender de fato o que é que está acontecendo e tentar estabelecer relação com as nossas ansiedades de pesquisas, nossas ansiedades acadêmicas, para que a gente possa tanto contribuir para quem está falando, quanto contribuir para quem está ouvindo e que possa, né, desenvolver. Então, pegando a deixa, a primeira fala vai ser do Eugênio e depois o Leonino, tá? Eugênio. Olá, pessoas, tudo bem? Vamos lá. Eu vou pedir licença para me sentar aqui para poder operar o equipamento. E um dia pode ser que carregue a apresentação. Já não sei mais qual é o problema. Talvez carregue, talvez não carregue. Quem está conectado aí não vê nada ainda, né? Vê só um preto. É verdade esse bilhete? Que coisa, não? Ah, show. Só demora mesmo. Então, eu vou. Estamos fazendo aqui esta transmissão para que fique guardado aí para um futuro e para que eventualmente alguém que não pôde vir possa acompanhar. Aí eu vou pedir desculpa para quem eventualmente acompanhar por aí, porque eu vou ficar virado para cá, que é mais legal. De vez em quando eu vou olhar para trás, porque eu não vou lembrar o que tem ali. E essa apresentação, eu não sei se ela vai tomar a meia hora inteira, ela é uma apresentação que para alguns pode ser meio chovendo molhado, mas para outros não. Porque eu acho que a gente vai ter um público aqui que é consideravelmente diverso, já que foi aberto, e mesmo desconsiderando a abertura, a gente tem uma série de ingressantes no mestrado, né, que estão entrando agora. Então, a gente vai ter gente que não faz parte do LED, gente que está fazendo parte do LED agora, gente que faz parte do LED há pouco tempo, gente que faz parte do LED há médio tempo. Gente que faz parte do LED há muito tempo, gente que já saiu do LED, meio que voltou e meio que está ali, muita gente diferente. Então, eu vou tentar cobrir aí os públicos de uma maneira geral. Então, a ideia aqui é apresentar um pouco a estrutura do laboratório e tentar preencher algumas lacunas que, eventualmente, a gente pode não ter conversado no seu ingresso. E aí, se vocês tiverem perguntas depois sobre isso, eu acho ótimo. Então eu pego emprestado aqui um pedaço de uma apresentação que a gente faz normalmente para os ingressantes do curso. Então vou pegar aqui do básico
né? A gente, quando fala do LED, está falando do Laboratório de Experiência Digital. Aí eu acho importante martelar isso, porque temos dúvidas. De vez em quando a gente escreve experiências digitais, de vez em quando a gente escreve outros acrônimos, mas o Conselho de Anciãos, formado por todos os professores, decidiu aí, em algum momento, vamos ratificar que é a experiência digital, que nós estamos falando do fenômeno, né? Cada um vai ter a sua, mas nós estamos falando do fenômeno e tentando enxergar como é que esse fenômeno existe, como é que esse fenômeno acontece, e como é que ele pode ser conduzido, né? E efetivamente a gente tem esse termo para descrição do grupo, que pode ser confuso em algum momento, principalmente para quem está entrando no curso, porque laboratório é uma denominação que normalmente a gente usa aqui no DAUD, mas em outros lugares também, para os grupos de pesquisa, de extensão, enfim. Mas também, às vezes, é um termo que a gente usa para um espaço, né? O LabCAD, por exemplo, é um laboratório, mas é um espaço, né? Não é efetivamente um grupo. Então, só para dirimir essa dúvida, a gente está falando de laboratório porque a gente está falando de experiência, né? A gente está falando de pesquisa. A pesquisa, de uma maneira geral, envolve experimentos, mas a gente está falando efetivamente de um grupo de pesquisa e, na verdade, um grupo de professores e alunos que se junta aqui em torno de uma temática comum. E que atua, na verdade, não só na pesquisa, mas atua no ensino e atua também na extensão. Os projetos do LED, de uma maneira geral, vão ser categorizados nesses três grupos, que é o tripé da universidade, né? Todas as nossas atividades aqui enquanto servidores, né, enquanto servidores docentes, elas se enquadram aí em alguma dessas coisas. Tem ali a gestão também, que a gente foge um pouco, mas de vez em quando tem que ir para lá, mas especificamente ali ensino, pesquisa e extensão. E a gente faz isso prioritariamente aqui dentro do departamento, com algumas conexões, né, mas dentro do departamento e dentro das três instâncias aí, se eu posso descrever assim, que estão aqui no departamento, que são o curso de arquitetura e urbanismo, o curso de design e a pós-graduação, que é em arquitetura, urbanismo e design. Então, no ensino, temos professores de ambos os cursos e professores ligados à pós-graduação. Na pesquisa, idem. Na pós-graduação, essencialmente, o que se está fazendo é pesquisa, mas existem também projetos de iniciação científica que vão trabalhar com os alunos de graduação. E na extensão, não é que a pós não faça extensão, mas a extensão costuma estar concentrada ali, nos cursos de graduação. E essa temática que nos envolve, né, que nos junta, é a ideia da experiência digital. Então, essa investigação, de como as tecnologias de base digital vão afetar os processos de concepção, desenvolvimento e materialização nas escalas do objeto, do edifício, da cidade, da paisagem. Essa ideia de concepção, desenvolvimento e materialização tem sido uma coisa que nos estrutura, né? É o nosso. Nossa coluna vertebral teórica aqui, né? Como é que a gente pensa isso de uma maneira ampla, transitando pelas escalas e pelas possibilidades, técnicas, mas, de grosso modo, a gente está falando aqui de disciplinas, né? Na arquitetura, no urbanismo e no design, a gente está falando de disciplinas que envolvem projeto, que envolvem a criação de algo que ainda não existe, essa projeção, essa coisa que a gente joga para frente. E dentro desse processo de projeto, a gente poderia descrever esses três subprocessos aí de concepção, desenvolvimento e materialização. Concepção, esse momento onde você está tentando consertar com C. As diferentes problemáticas que se colocam diante de você e que lhe exigem a criação de um determinado dispositivo,
Dispositivo esse que pode ser um dispositivo de arranjo informacional, pode ser um dispositivo de representação. Normalmente, a gente lida muito com dispositivos de representação em disciplinas de projeto de maneira geral. Então, você está tentando consertar essas ideias iniciais que vão no rumo de uma solução para o problema colocado. O desenvolvimento, aonde entram ferramentas aí que vão tentar apontar para uma possível materialização desse dispositivo que você está concebendo. Então, entram aqui as dinâmicas de modelagem mais detalhada, do desenho técnico, modelagem da informação, e a materialização, né, onde entram, sobretudo, as técnicas de fabricação digital. E aqui a gente está falando materialização em algumas instâncias, tanto a materialização, no caso da arquitetura, né, de modelos em escala reduzida, de maquetes para estudo, no caso do design de protótipos, que já conseguem embarcar alguma funcionalidade, mas também na escala da arquitetura, a gente está falando dessa materialização do objeto na sua escala real, né? Quando a gente vai aqui para as estratégias digitais de projeto, abre-se o leque de um vocabulário expandido, e aí a gente tem que dar conta desse vocabulário expandido, né? Então, a gente entra na materialização para dar conta disso, para auxiliar o processo de construção também. E obviamente que essa é uma ideia, né, de um processo cíclico, aonde a concepção informa o desenvolvimento, que informa a materialização, mas a concepção pode ir direto para a materialização. A partir da materialização, você pode avaliar alguma coisa, voltar para a concepção, revisar algo que não ficou totalmente bem desenvolvido, né? Então, é um processo cíclico, iterativo, né, baseado em feedback. E aí, só para tirar aí um trecho da nossa própria autodescrição, né, o LED é um lugar onde se desenvolvem essas experiências em espaços virtuais de imersão e concretização, de modelos em prototipagem rápida, sistematizando conhecimentos necessários ao ensino da arquitetura, do urbanismo, do design, capacitando os futuros profissionais e contribuindo para a formação de novos quadros de pesquisadores. Porque, afinal de contas, tudo isso começa com um grupo de professores e a nossa missão principal, né, está no ensino. Onde habita? Acho que aqui todo mundo sabe, mas para deixar gravado aí, para não ter que fazer essa fala de novo, de novo, de novo, todo semestre. Nós habitamos prioritariamente este lugar aqui onde estamos, que é o Pavilhão Reitor Martins Filho. Especificamente, a gente concentra muitas das nossas atividades no aquário, que é essa sala aqui de baixo, apelidada carinhosamente de aquário, que a gente fica que nem uns bichos de aquário sendo assistidos por todo mundo que passa. Mas o LED, né, pela sua própria característica, contribui com a organização e a estruturação de alguns outros espaços do departamento, né, como a oficina digital, que é esse espaço que temos aqui atrás, pela sua própria característica, né, um espaço de materialização e muito pautado por maquinário de fabricação digital, que acaba sendo a nossa expertise. E a gente também contribui com este espaço exatamente que estamos aqui, que é o Ateliê Digital, que hoje em dia tem dois. Aí quebrou minhas pernas, porque fica difícil de fazer essa isométrica quando a outra sala é lá. Não sei aonde, eu nem tenho esse modelo todo, mas, né, fica aí, um dia eu reviso isso. E esse o próprio espaço, né, a própria estrutura do Ateliê Digital, o próprio conceito do ateliê digital tem muito a ver com a maneira como a gente pensa projeto, porque é um arranjo aqui pensado para fomentar essa rápida transição entre essas subfases, né, esses subprocessos aí do processo de projeto, que é você tem um conjunto de mesas aqui, aí você concebe, é croqui, aí você vem para o computador, aí você modela alguma coisa. A gente perdeu aí para as formigas na pandemia,
uma impressora de papel. Hoje em dia não temos impressora de papel, temos impressora 3D. Tudo bem, a vida é assim mesmo. Você imprime o papel, você olha, você conversa, você revisa, você rabisca de novo, você volta para o computador, você imprime de novo, você volta para o computador, você imprime em 3D, você volta para a mesa. Então, era essa ideia de propiciar esse espaço de processo cíclico. Então, né, o LED contribuiu aqui com algumas das impressoras que a gente vê aqui hoje. A gente tem uma série de tecnologias aqui. Na verdade, a lista aqui é de equipamentos, né, que vão surgindo a partir dos projetos, né, dos financiamentos de projeto. E aí é uma coisa bacana quando a gente consegue se unir em um grupo, que é a gente consegue potencializar muito as possibilidades de tarefas que podem ser realizadas, porque a gente vai partilhando essas coisas, então nem sempre os financiamentos são, quer dizer, quase nunca os financiamentos são grandes o suficiente para criar uma estrutura como a que a gente tem hoje. Mas quando a gente consegue partilhar esses equipamentos, a gente consegue dividir nos financiamentos de projetos. Ó, agora a gente está precisando, não precisamos mais comprar determinado equipamento, esse equipamento a gente já tem, todo mundo pode usar, a gente vai para um outro e assim a gente vai fazendo essa estrutura crescer. Então, aqui tem, né, alguns maquinários que têm a ver com a fabricação, quase todos aqui de fabricação digital. Então, a gente tem um parque de impressoras 3D. Que é significativo, tão significativo que a gente consegue partilhar com espaços que são de uso como departamento, né? Tem duas impressoras 3D nesse ateliê, tem duas impressoras 3D no outro ateliê, tem algumas diretamente dentro do aquário, tem algumas dentro da oficina digital. Então, são impressoras de filamento, temos também impressoras de resina, vacuum forming, que é uma ferramenta de prototipagem, não exatamente fabricação digital. É uma fresadora CNC consideravelmente grandinha, tão grandinha que quando ela precisou entrar, a gente precisou quebrar o muro e a porta duas vezes, porque vieram duas. E cortadora laser, assim como alguns equipamentos de informática, né? Aí a gente vai criando uma estrutura. Tem suas próprias particularidades, né? A gente trabalha com modelagem, trabalha com simulação, isso exige um poder computacional significativo, então a gente vai tentando atualizar o nosso parque de máquinas aí para isso. Drones para captação de imagens na escala do urbano e na escala da paisagem, e recentemente com o financiamento da Meta, aí um conjunto de equipamentos de realidade virtual, sobretudo os óculos. Aí o Quensão foi a coisa que mais me deu trabalho aqui nesta atualização dessa apresentação, mas eu quis fazer porque, como o Daniel falou, em 2009 só tinha o Daniel, em 2009 tudo era mata, e Daniel chegou aqui com a enxada e capinou esse lote todinho aqui. Mas hoje a gente já tem uma série de mãos e essas mãos vão se multiplicando. E como o dia a dia é muito corrido e a gente tem poucos momentos como esse, é por isso que esse momento se coloca como muito significativo, a gente não vai percebendo qual é a extensão da nossa vizinhança, qual é a extensão da nossa vila. E aí eu acho significativo fazer essa exibição aqui. A gente está numa estrutura consideravelmente comunista, né? Tem vários coordenadores, né? São professores que se juntam aqui para pensar administrativamente, pensar a organização do próprio laboratório. Então, talvez essa lista já esteja um pouco desatualizada, mas enfim. Temos quatro professores da arquitetura, quatro professores do design, cada um com as suas expertises. Então, a Aura, eu, o Daniel, o Diego, a Mariana, a Nelisa, o Newton e o Roberto. Mas também temos uma série de pesquisadores associados,
né, que são pessoas que já terminaram o mestrado, mas ainda estão contribuindo com alguma pesquisa, professores de outras instituições, professores da própria instituição, né, que contribuem bastante aqui com as nossas pesquisas, e vocês vão ver que tem sempre um, e tem mais porque é um esforço tentar descobrir quem são as pessoas, e é um esforço ainda maior pedir para as pessoas mandarem uma foto. Então, está aqui todo mundo que tem foto. Temos também o pessoal do mestrado, né? Tem uma galera que já entrou e que não está aqui, porque acabou de entrar. Tem uma galera que não está aqui porque não tem foto, não mandou foto. Aí, da próxima vez, vocês mandem foto, vocês aparecem na apresentação, né? Mas vocês veem que esse grupo vai capilarizando e vai crescendo, né? E temos o pessoal da graduação, que também não está todo mundo aqui, porque também nem todo mundo tem foto. O fato é que, contabilizando por baixo, a gente já está contando aí umas 90 pessoas, em diversos níveis aqui de envolvimento. Então, cresceu um pouco, de 2009 para cá, cresceu um pouco, e é importante que a gente entenda esse crescimento. E aí, um pouco da organização, eu acho essa, talvez, né, junto com a parte anterior, essa é uma parte interessante da gente reconversar, mesmo entre nós, que já fazemos parte, que já trabalhamos há um tempo. A ideia da organização, né, como é que a gente pode pensar isso enquanto uma estrutura, enquanto um sistema, e essa organização aqui, meio à la banco de dados, né, tem sido uma que a gente usou, inclusive, para estruturar o site, né, que é a nossa cara mais pública. Então, se a gente fosse falar nesses subsistemas aí, poderíamos falar das pessoas, né, então, somos compostos por pessoas, nós produzimos publicações, organizamos, estruturamos e trabalhamos em projetos, e essas coisas, elas se organizam ao redor de tópicos de pesquisa, que é a coisa que a gente pode usar para balizar o enquadramento das coisas que fazemos com o grupo. Afinal de contas, somos indivíduos, né? A gente faz outras coisas da vida. Nem tudo que a gente faz na vida cabe dentro do LED. Quase tudo, às vezes. Mas, né, tem coisas. Então, a ideia aqui é que nós temos pessoas, essas pessoas têm um relacionamento um para muitos com projetos, então as pessoas participam de projetos, um ou mais projetos. Normalmente é assim que se declara: você faz parte do LED, né? Assim que a gente faz essa bênção. As pessoas produzem uma ou muitas publicações, né? É a maneira como a gente registra o que a gente está fazendo, e eu não sei como posso bater o suficiente nesta tecla de que publicações são muito importantes. É muito triste para mim, sobretudo, quando eu vejo o conjunto de coisas que a gente faz e que não vê a luz do dia, com publicações acadêmicas mesmo, que a gente produz muita coisa, a gente é um grupo que produz bastante. Essas publicações, elas podem estar relacionadas a projetos? Eventualmente não, mas normalmente sim. Eventualmente não, porque de repente fazemos alguma coisa que no meio do caminho desperta uma ideia e a gente pensa assim: ah, eu acho que isso aqui dá uma publicação por si só, e a gente eventualmente produz. Mas normalmente a gente está atrelado a algum projeto, né, nas publicações, e projetos e publicações têm uma relação de um para muitos com tópicos de pesquisa. Se é uma publicação do LED, se é um projeto do LED, ele de alguma maneira está vinculado a tópicos de pesquisa, que tem a ver com esse grupo de apresentações que a gente vai ver por aqui, né? Se vocês olharem no site, o site tem lá um primeiro conjunto que a gente fez para organizar, que, como somos pessoas que estão entre o transtorno obsessivo compulsivo e pessoas da semiótica, né, entre transtorno obsessivo compulsivo e semióticos, eu não sei
qual é essa distância, de repente é menor. É, são 8 grupos e a gente está doido para fazer 9, que ficam 3 tríades de 3, e aí fica um quadradinho bonitinho, fica bom de organizar. Um dia a gente chega lá. É, e aí a gente usa aqui algumas estruturas para organização. Aí este recado é principalmente para quem está aqui dentro. Também não sei quanto eu posso ser veemente nessa descrição. Nós temos um Notion, nosso espaço de organização, que é nosso, é interno. Né? Então, eu só sou capaz de fazer alguma apresentação desse tipo, eu só sou capaz de fazer o site com algum conteúdo relevante, porque em algum momento isso aqui foi organizado nesse Notion. É aqui que eu guardo todas as a gente guarda todas as informações. Então, se você faz parte do LED e você não faz ideia do que é que esse Notion significa, você está errado, procure um adulto responsável. É, nós temos uma estrutura de drive, né, um drive compartilhado. Então, da mesma maneira, se você utiliza uma pasta que não está no drive compartilhado do LED, por favor, nos procure para melhorar essa organização. Isso aqui é significativo porque isso nos dá um poder de organização melhor. É, a gente usa contas institucionais. Em algum momento, você sai da instituição, depois volta. Aí, quando você sai, sua conta é apagada. Quando você volta, faz de novo. Se as coisas não estão aqui dentro, quando sua conta é apagada, todos os seus arquivos são apagados também. E a gente perde muitas coisas que foram trabalhadas. Então, se você não está aqui nessa estrutura, por favor, procure estar. E a gente se comunica. Eu queria dizer que, prioritariamente, eu não sei se isso já é verdade, mas eu vou jogar para o universo, por um servidor no Discord, para tentar diminuir a quantidade de grupos que existem por aí. Grupos em todas as plataformas disponíveis. Então, aqui a gente consegue organizar um grupo de canais temáticos e está todo mundo aqui. Eventualmente, se você precisar chamar alguém que não está trabalhando com você, mas que tem uma pequena expertise que pode lhe ajudar, você larga o arroba dele lá na sua conversa, ele é chamado para lá. Se você não está no Discord também, você que está aqui faz parte do LED, está errado. É, e para terminar, né, o como saber mais, a gente já está com um certo ecossistema aí de redes sociais. Tem uma conta principal do LED, né, o arroba LED underline UFC, e a gente já tem algumas contas extras para projetos, que a gente vai puxando algumas coisas para a conta principal. Então, não sei se esqueci de algum, mas acho que não. A gente tem uma conta do design computacional, do fotografia tátil, do Artífices Digitais, e uma recém-criada que é o RX Underline LED, para o último projeto que recebemos financiamento. Nem é o último, que ainda tem o de Icapuí. É, temos um site que, como todo site, está desatualizado, mas já tem ali um conteúdo significativo, tem essa organização que falamos. É, tem boa parte das pessoas estão catalogadas aqui. Da mesma maneira, se você faz parte do laboratório e não está aqui, você pode reclamar, né? Temos deveres, mas temos direitos. Você pode reclamar seu direito de estar aqui. Mas lá tem essa organização que eu mostrei antes. E temos nosso canal do YouTube, que é onde esta transmissão está sendo feita. E se você botar LED UFC no YouTube e aparecer 2 canais, é isso mesmo. É porque há muito tempo atrás, que eu não sei nem que ano foi, alguém fez um canal do YouTube do LED com a conta Gmail, que ninguém sabe mais qual é, ninguém sabe mais qual é a senha. A gente fez um com a conta institucional e tá aí. Não sei o que fazer com esse outro, ele tá lá. Então, a única coisa que eu consegui fazer foi botar 2 fotos diferentes. Procure pelo da foto preta, é nós. E essa é a apresentação aqui do melhor resumo que eu posso fazer da nossa estrutura. Então, é isto. Alguém quer fazer alguma intervenção, alguma pergunta? Ou a gente passa direto para a próxima apresentação? Então, vamos seguindo agora com a apresentação aqui do Léo Luna. Léo, vou te colocar aqui na transmissão, tua câmera. Olá.
Olá, Tá dando olá. para ver? Teu compartilhamento não aparece aqui ainda. Tá, eu estou Mas acho que demora um pouco para indo agora carregar. para compartilhar. Só um segundo. Pronto. Deu certo aí? Pronto, tá carregando aqui. Vou Massa. sair de cena aqui e o palco é seu. Beleza. Bom dia, pessoal. Hoje tá dando para ver. Só me confirma, gente, se está dando para ver os slides, por favor. Eu me chamo Léo Luna, como a gente apresentou, e eu vou apresentar para vocês hoje a pesquisa em andamento do meu mestrado, né? Já estou próximo de finalizar. E a pesquisa se chama Indicadores de Performance para Análise de Arquiteturas de Saúde, né? Então, a pesquisa ela surge da pergunta de como é que a gente pode otimizar as decisões de um projeto de arquitetura. E aí, a ideia da análise de performances vem como uma ferramenta para auxiliar esse processo de tomada de decisão. E como a gente está aqui dentro do contexto da modelagem da informação, a ideia é utilizar ferramentas computacionais que possam auxiliar nesse processo, né? Então, os problemas que a gente quer enfrentar são os problemas relativos ao processo de decisão e design e os problemas da falta de sistema informacional que dê um auxílio, explícito à decisão, né? Então, o objetivo do trabalho, né, é desenvolver uma ferramenta, né? Porque a gente está aqui falando de Design Science Research, a gente está falando de desenvolver um artefato, um objeto, né? E a ideia é desenvolver esse objeto que seja um sistema de suporte à decisão BIM para auxiliar o projetista em tempo real e também tem outras interfaces com pessoas que analisam projetos, como por exemplo órgãos reguladores, né? Então, a metodologia utilizada, ela é da Design Science Research, né? E ela tem etapas, como estão exemplificadas nesse diagrama, onde primeiro se formula o problema, que foi isso que eu comentei com vocês. Em seguida, vai ser elaborado o design do framework, né? Uma parte mais conceitual de como que a ferramenta vai funcionar. Em um segundo momento, a gente vai ter a parte de implementação, né? Onde a gente tem a modelagem dos módulos computacionais, a implementação do sistema no caso de estudo, e depois verificação e validação, que é onde a pesquisa se encontra hoje. Então, qual a temática da pesquisa, né? Então, a gente tendo essa perspectiva que Mitchell traz de um projeto, de um processo de design, ele ser baseado em gerar opções, avaliar as opções e verificar se essas opções geradas elas atendem aos predicados do início do projeto, né? A gente vai estar trabalhando nessa parte de avaliação de soluções. Então, essa ferramenta que eu estou abordando, ela não gera soluções. A geração de opções, ela é feita pelo usuário, né? Mas a ferramenta é capaz de fazer uma análise de performance em tempo real, né? Para executar essa avaliação e dar um feedback digital de performance para o usuário monitorar a qualidade do design, né? Então, a gente está abordando o computador como uma ferramenta de co-criatividade. Ele não é a pessoa que gera as opções, né? Então, a interface computacional que a gente está abordando, ela é baseada em usuário centralizando a tomada de decisão de design, né? Fazendo o design da arquitetura, no caso, né? A gente está falando de edificações, dentro da interface BIM. A interface BIM vai fazer a gestão de dados da edificação. E a interface de programação visual, né, que no caso é o ambiente do Grasshopper, ele vai fazer a medição e avaliação dos indicadores a partir dos dados geométricos e metadados da interface BIM e vai responder ao usuário com essa informação para ele tomar a decisão e estabelecer um ciclo, né, até que ele determine que o design está satisfatório. Então, basicamente, a gente segue esse workflow, né, de onde a primeira etapa é modelar a edificação, a segunda etapa é medir
as qualidades da edificação, medir os indicadores, né? E uma terceira etapa é pegar esses valores medidos, comparar com a base de referência para saber se eles atendem os objetivos de projeto ou não, se eles estão dentro das normativas ou não. Qualificar essa mensuração, né? Então, aqui é um fluxograma mais detalhado, dizendo quais são as etapas que se encontram dentro desses três macroetapas, né? Então, a etapa de modelagem, a gente vai definir os indicadores, vai definir o LOD, porque isso é muito importante, qual é o nível de agregação que a gente vai estar trabalhando, né? O nível de detalhamento daquela modelagem, porque tem modelagens que exigem um grau de informação muito grande, como, por exemplo, simulação de sistemas de ar-condicionado, ele pode exigir um nível de detalhe muito grande, diferente de saber um quadro de áreas, né? E aí, enfim, em seguida, calcular os indicadores e depois avaliar os indicadores com a base de referência, né? Que tem um fluxograma um pouco mais detalhado. E aí, essa abordagem com o LOD, ela é importante justamente para saber quais são as decisões de início de projeto, que elas vão trazer grandes consequências ao final, né? E estabelecer esse ciclo por etapas, de maneira que as decisões do início do projeto também sejam acompanhadas do feedback informacional, elas passem por essa avaliação, e as etapas posteriores, que são mais detalhadas, que elas têm um impacto relativo menor sobre, por exemplo, o custo dessas decisões, elas vão acontecendo gradativamente até o projeto finalizar, né? Então, visualizando esse processo que a gente está falando, a primeira etapa é literalmente de modelar a edificação dentro de uma interface BIM, a segunda etapa é vincular os dados dessa edificação a os módulos de mensuração dos indicadores, e a terceira parte é comparar esses indicadores com uma base de referência e gerar visualizações para o usuário ter o feedback, né, e conseguir verificar se a solução que ele propôs está boa ou não. Então, agora a gente já vai entrar mais no caso específico. Até agora a gente está falando da ferramenta como uma coisa genérica, agora entrando mais para o caso específico, que é de arquitetura de saúde. Foi eleito na pesquisa essas três temáticas principais, uma primeira que abordasse a configuração espacial do programa, da arquitetônico, uma segunda que verificasse a qualidade do ambiente interno, né, indoor environmental quality, e uma terceira que seria uma questão normativa de checagem se o projeto de arquitetura se enquadra, né, nas normativas vigentes que incidem nele. Então, aqui no final dessa árvore, a gente consegue verificar os indicadores que estão implementados na ferramenta computacional e que vão ser responsáveis, né, por fornecer o feedback ao usuário, né? Que a gente tem diversos temas, como sintaxe espacial, conforto térmico, conforto visual, e algumas normativas. Então, a ideia é que com aqueles indicadores, o usuário ele tenha visuais, né? Isso aqui já é uma implementação do sistema que a gente está visualizando, ele tenha visuais onde os indicadores eles sejam medidos e eles sejam representados em gráficos, como a gente está vendo nessa imagem, e esses gráficos eles tenham uma fácil leitura para exatamente facilitar essa relação entre análise e feedback, né? Então, o usuário, conforme ele está modelando na interface BIM, ele tem uma janela ao lado, onde ele visualiza a planta, vendo os ambientes e vendo como esses ambientes estão para cada indicador. Aqui a gente está vendo, por exemplo, três visuais em planta, nesses dois da esquerda, a gente está vendo acima um fator normativo e abaixo um fator da sintaxe espacial, e a ideia desse visual é que ele tenha um código cromático que consiga rapidamente fornecer o feedback ao usuário. Então, a gente já consegue visualizar aqui o resultado da comparação entre o indicador medido e o quanto se esperava que medisse nesse ambiente. Então, a gente consegue verificar que a maior parte dos ambientes, nesse caso, eles já estão dentro dos parâmetros esperados, mas existem alguns que precisam de ajuste para entrar dentro da expectativa desse indicador. No caso, como é uma restrição normativa, a gente precisa atendê-los, né? E assim, sucessivamente, para os outros indicadores. E aqui a gente tem um quadro onde a gente consegue visualizar
a média dos indicadores para o todo da edificação, né? A gente tem todos os indicadores vistos em um painel, como se fosse um dashboard resumo de tudo, onde a gente consiga ver, poxa, esse indicador ele está muito bem, mas esse está mal. Será que eu tomo uma decisão que impacta um pouco negativamente nesse, mas melhora bastante outro? Então, isso aqui é uma forma de representar e auxiliar a natureza multicritério do processo de design, né? Então, a gente vai fornecer uma informação ao usuário e ele vai tomar a decisão. A ideia é exatamente fornecer a informação com a maior qualidade possível de representação para que ele tome a decisão de design, né? Então, essa é a estrutura do trabalho hoje, né? De como é que ele se constrói. E os próximos passos são o de verificação da ferramenta, né? A gente cruzar um checklist para ver se tudo que a gente se propôs a fazer se encontra aí, e a validação que a gente vai fazer elegendo alguns indicadores, e esses indicadores a gente vai fazer mensurações em campo para ver se a simulação que a gente está fazendo ela é compatível com o após-ocupação, ou seja, com o existente, né? Então, esse é o estado da pesquisa atualmente, ela já está nas últimas etapas da metodologia. E é isso. Alguém tem alguma dúvida, algum comentário? Valeu, Léo. Sim, alguém tem alguma questão? Tem uma questão aqui, Léo, vê se tu consegue escutar. Léo, bom dia. Com relação a esse teu último slide das árvores dos indicadores. Oi, bom dia, Léo. Minha dúvida foi com relação ao último slide que você mostrou. Aquela estrutura dos indicadores. Dos indicadores. Aquele diagrama. Isso. Tá com medo. É porque eu acho que ele está compartilhando. Tá Pronto, a minha dúvida era se essas representações elas conseguem ser visualizadas dentro da plataforma simultaneamente ou não? Sim, conseguem. Sim. Isso aí é literalmente um print do Grasshopper. Certo. Só que, como eu estava com... O meu objetivo era desenvolver a interface, eu estava com o propósito de pensar o design da interface. Então, eu dediquei bastante energia em desenvolver os visuais, as legendas, configurar o Canva do Rhino para ficar a visualização de um jeito de um painel. Assim, eu queria realmente me aproximar da visualização que o usuário fosse ter caso eu chegue a desenvolver a ferramenta como uma aplicação, entendeu? Tipo, eu queria, de fato, prototipar a interface e não só as funcionalidades. E aí, no caso aqui, como eu estou trabalhando com três grandes temáticas de indicadores, cada planta dessa, ou seja, os quadradinhos, são uma temática, e aí no Grasshopper eu tenho uma chavezinha que eu consigo dizer. O quadradinho de cima da esquerda vai mostrar o indicador 1, o indicador 2, o indicador 3. E aí ele já demonstra o resultado do indicador, a avaliação do indicador, a legenda do indicador, tal, tal, tal. O único que não é flexível... Já é avaliação, uma pré-avaliação do sistema. No caso aí já é o resultado da avaliação, ou seja, ele já está medindo o indicador, digamos, a área deu 10, aí a área expectativa para aquele ambiente era 12, aí ele vai fazer 10 dividido por 12, vai dar, sei lá, 0,85 e vai pintar de amarelo porque é quase verde, entendeu? Basicamente, estou falando simplificadamente do processo, né? Interessante. Obrigada, Léo. Pode ser muito uma resposta muito longa, mas
Eu acho que eu vou eleger essa cadeira como a cadeira da pergunta. Tudo bom, Léo? Prazer, eu sou a Tainá. É, a minha pergunta pode ter uma resposta muito longa, mas eu acho que pode ter uma resposta curta também. Porque eu sinto que tu não falou muito do quais são os indicadores, por que esses indicadores. Ah, é porque eu tinha que tirar a foto. Mas qual é o indicador que está aparecendo nesse slide, por exemplo? Pronto. Aqui, ó, nesse slide, tu consegue ver todos os indicadores que estão implementados naquele outro, certo? É, no caso, eu elegi três temáticas, que é configuração espacial, é, qualidade do ambiente interno e normativas, certo? É, essas três temáticas têm justificativas de o porquê que é interessante avaliá-las, certo? Na configuração espacial, o programa de saúde é muito complexo, então, é, mais do que uma abordagem, às vezes até estética ou subjetiva, a configuração espacial ela pode ajudar a explicar as relações topológicas dos ambientes com, de uma maneira explícita, e por isso é, eu escolhi abordar ela. A qualidade do ambiente interno é, afeta diretamente o uso hospitalar. Muitas vezes, até a performance do serviço que está sendo feito é impactado pela qualidade do ambiente interno, a percepção do espaço pelo usuário tem um impacto grande em tratamento, enfim, existe uma bibliografia explicando por que, que isso é importante, né? Então, nesse caso, é, se eu fosse citar os indicadores que estão sendo apresentados ali, a sintaxe espacial tem integração, entropia, controle e escolha. Para o conforto térmico, mais do que simular a temperatura que o projeto está, é, eu estou vendo o consumo energético para estar em conforto, que eu não considero não estar em conforto, né? No conforto visual, a incidência de iluminação natural e o consumo energético para o conforto lumínico, caso a iluminação natural não seja suficiente. E isso tudo comparando com normas e com artigos que dizem quais são os parâmetros ideais para esse programa, né? E nas normativas, porque, enfim, eu preciso atender as normas para que o projeto seja viável, né? Então, esses são os indicadores que estão sendo implementados hoje. A estrutura da ferramenta é modular, então, se eu quiser retirar indicadores, mudar temáticas, enfim, esse método que eu estou apresentando, ele funciona para infinitos indicadores, né? É, de acordo com a necessidade. Aí, já sobre o visual, a gente está visualizando no quadril da esquerda de cima um indicador sobre normativas, mas eu consigo com a chavezinha mudar qual que eu estou visualizando. No da esquerda abaixo, um indicador da sintaxe espacial, mas da mesma forma eu consigo visualizar qualquer um, é bem interativo. Literalmente, eu abri no Grasshopper uma caixinha, ela desce várias opções, eu clico em uma e ele mostra. O da direita embaixo é da simulação de iluminação natural, mas eu também consigo mostrar o resultado da simulação energética, mas ele visualmente não diz muita coisa, porque é um número só, né? Assim, eu não estou simulando, a sala tal consome X kilowatts hora. Não, eu estou simulando o todo. E esse de cima, ele meio que está fazendo a média para cada indicador. Se tu vê, tem o nome dos indicadores e a cozinha dizendo como que ele está. Basicamente é isso. Essa visualização padrão, né? Então, sempre vai ser essa visualização. É, só que ela é customizável, em certa medida. E, tipo assim, isso é literalmente, eu clonei a planta, botei aqui e criei uma chavinha. Tipo, é tudo customizável. Esse foi o design que eu cheguei e que eu achei que ficou legal, assim. Obrigada. Valeu, Léo. Gente, eu acho que a pesquisa do Léo é interessante a gente ver que ela de fato é a pesquisa que justifica o MDI, a modelagem e o design, as coisas estão juntas, né? Então não adianta só eu processar o dado, gerar informação, criar um modelo, eu tenho que me comunicar. E a ideia desse problema do Léo é que ele começa a tocar nessa questão da comunicação. Essa é a primeira interface, é um protótipo. Né? É um protótipo porque a gente está trabalhando com Grasshopper, é uma área que a gente não vê ainda aplicação de em outras plataformas, em outros dispositivos, mas que já começa a se ensaiar como a gente pega dados abstratos, indicadores abstratos e dá uma interpretação ou uma cara, né? E traduz isso de uma forma qualitativa para que todas as pessoas, né, de uma maneira geral, possa trabalhar.
O Léo, que é interessante da pesquisa do Léo, é que é uma pesquisa ancorada na experiência dele. Ele vem dessa questão da saúde, do Emílio Ribas. Então, é interessante que a questão surgiu da experiência dele. E quando ele traz, tem esse vínculo verdadeiro, né, da pesquisa com a questão que foi criada e que está suscitando possibilidades de implementação em pesquisas futuras. Né? Então, a gente está vendo aí possibilidades de Nova City, uma pesquisa para poder ver se a gente consegue implementar. Então, são coisas que estão em andamento já como desdobramento da pesquisa. Então, para mim, a pesquisa do Léo é uma pesquisa exemplo do que seria do MDI, que é o braço da pós-graduação do LED. Então, no MDI, a gente junta a modelagem e o design. Tá? Então, a gente abre para essas duas coisas. E essa pesquisa do Léo é interessante porque ele junta essas duas coisas, ele tem essa capacidade dessa completude das duas abordagens que a gente trabalha aqui dentro do programa. Né? Valeu, Léo. Valeu, Daniel. Agora, a gente vai dar a palavra para o pessoal da paisagem, que eles vão ter uma dinâmica diferente, própria. Achei interessante. Vamos usar a minha preocupação. Era só... Como... Não, que eu fiquei preocupado de caber dentro do espaço, mas tá de boa. Aí, como é que você quer fazer esse tema? Aí, só para... Você está transmitindo, né? Isso. Só para a gente não se atrapalhar, se o pessoal que vai apresentar... Sei que algumas pessoas não vão usar nenhum material visual, mas quem for, sei como é que a gente... Todo mundo ficar aqui e receber um e-mail com esse link. Não sei se E aí, eu também tenho alguma coisa, mas aí posso plugar o meu aí, eu entro na sala e partilho. Tá aqui. Eu posso te mandar o link para tu entrar na sala, tu apresenta, pode ser. Tá. Para quem vai assistir isso depois, esse é um momento de intervalo, hein? Espera aí que a gente volta já.
Ok. Tá. Podemos? Pessoal, podemos recomeçar, então? Desculpa aí pela interrupção. Ok? Pessoal, bom, primeiro, Daniel, obrigado aí pelo interessante. Desculpa pela quebra de protocolo, tá? E obrigado pelo lugar de fala e pela compreensão da gente colocar mais gente para falar hoje. Por que que eu vou colocar eu, né, a primeira pessoa? Porque eu passei essa missão de ultíssima hora para os orientandos e eles acataram, então estou vendo que quase todo mundo está aqui, eu acho que todo mundo. E a ideia é, que eu falei até para o Daniel, né, e também para o pessoal do LED, é que a gente ouça entre si o que cada um está pesquisando, né? Esse semestre aqui em números, né, eu estou com 9 orientandos do mestrado nas 3 linhas, 3 orientandos de TCC, 1 orientação de PID, que é a monitoria, e em sala de aula eu vou ter 74 alunos, né? Então, 2 turmas de 30 e 1 de 14. Então, são números grandes, né? Que esses momentos eles conseguem, pelo menos, dar um start aí de pensamento, né, em algumas questões sobre a paisagem que a gente vai abordar. Então, sem muita delonga, né, a gente dividiu aqui a nossa fala em 3 blocos. Né, o primeiro bloco, que é o Adeildo, o Emiliano e a Maria Paula, é um bloco mais que aborda mais conceitos e teorias. Né? Depois a gente tem um bloco que é a Gabriela, o Daniel, a Fernanda Lima e a Anne, né, que são mais voltados às questões da cidade da água. E, por fim, a gente tem a Tainá, o João Vitor e a Ana Júlia, né, que vão falar um pouco mais sobre a modelagem da informação, certo? Recentemente, eu tive, na semana passada, né, na verdade, eu participei de um evento no IAB São Paulo, que foi o primeiro seminário de emergência climática, e eu acredito que tenha sido o primeiro seminário que tratou dessa questão dentro de uma classe de profissionais que são os arquitetos urbanistas. Né? Não sei se houve antes algum seminário desse tipo. Foi muito bom, né? Foram 6 meses em turnos, né? Em 3 dias, manhã e tarde, cada mesa composta por 4 debatedores e com temas muito diversos. Ao final, se der tempo, eu consegui resumir o que a gente viu nesses 3 dias em 9 apontamentos, né? Inclusive, uma questão que chamou muita atenção foi arquitetos dizerem que a gente não deve construir mais. Eu acho que isso foi a palavra de ordem. E para quem esteve em São Paulo recentemente, eu acho que está vendo que estão construindo uma segunda cidade, né? Então, você olha para o horizonte e vê a quantidade de prédios que estão sendo construídos e aquelas gruas, né, em todo lugar da cidade. Né? Então, uma conta, né, que não fecha, que é esse número, essa quantidade de área que está sendo construída, a quantidade de pessoas que estão morando na rua, né? E o estoque de área construída que vai ser colocado dentro do mercado especulativo, certo? Mas hoje a gente vai tratar, acho que isso não está fora da paisagem, né? Mas a gente vai tratar mais das questões relacionadas à paisagem, que é um tema muito holístico, né? E às vezes a gente acaba se perdendo porque quer olhar para tudo, né? Então, é importante a gente ter essas compartimentações que a gente vai ver hoje para tentar unir, né, tudo que está sendo colocado como teoria, aplicação, né, pesquisa,
e como isso pode se costurar dentro dos desafios que estão sendo colocados para o arquiteto e para o urbanista. Então, queria chamar as três primeiras pessoas aí do bloco, o Emiliano, o Adeildo, e... Gente, me ajuda aí. Maria Paula. Sim, pronto. Vocês podem vir aqui, por favor. Ah, pessoal, esqueci de avisar. Tem um cafezinho com bolo lá embaixo, tá? Já que a nossa cantina está fechada, então vamos lá discretamente, pega um bolinho de café, se der abaixo dessa. Você vai com essa parte, tá? Pode começar. Já dá para começar? Pode. Tem algum lugar que pode ficar aqui, que está sendo filmado? Só para sentar na cadeira. Bom dia, pessoal. Meu nome é Viliano. Eu sou mestrando, né? Orientado pelo Milton. E assim, eu descobri que ia fazer uma apresentação praticamente ontem, né? Então eu não trouxe assim, um material, então vai ser no Golgota, certo? Mas assim, um misto de. Um pequeno histórico da minha experiência aqui no mestrado e falar na pesquisa, né? Quando eu me apresentei para o mestrado, no projeto de pré-projeto, eu tinha uma ideia, né? E que era trabalhar a pesquisa sobre a obra do arquiteto Otacílio Teixeira Lima Neto, Bizão, fazer um levantamento da obra dele, né? E aí, depois que a gente entra, a gente descobre que às vezes a gente pensa grande demais, né? E a coisa não cabe no período do mestrado, né? Eu descobri no próprio mestrado que às vezes, assim, no mestrado a gente não trabalha exatamente com tendo grandes ideias, né? Apresentando novidades, né? Então, a gente às vezes tem que compartimentar também o que está propondo. Então, a gente sai da análise, do levantamento da obra para o recorte de apenas uma obra, né? Para trabalhar o projeto da Beira-Mar, projeto de 1979, que tem uma importância que talvez não tenha sido o primeiro projeto do arquiteto, mas foi aquele que lhe deu notoriedade, né? E a ideia inicial era trabalhar com o método do arquiteto Ian McHugh, escocês estadunidense, mas também ao longo do processo eu tive dificuldades com a aplicação do método, né? Porque ele se baseia muito na análise de informações, né? Ele faz uma leitura do território para, assim, de forma sintética, indicar quais os possíveis usos que aquele território teria, né? Então, deixa eu fazer uma espécie de análise reversa para analisar, para tentar entender as decisões do arquiteto, né, em relação ao projeto da Beira-Mar. Aí eu mudei, né? Então foi a segunda mudança do projeto, né? E no processo, eu tinha apresentado uma ideia para o Milton, que era de acrescentar aquela ideia de querer fazer alguma coisa um pouco diferente, né? Colocar as coisas de quase com assinatura na pesquisa, não ficar apenas aplicando o método de outra pessoa, de fazer uma espécie de leitura da forma, né? Do projeto. E acabou que, quando o Mark Reich caiu, essa leitura formal se tornou o método da pesquisa, né?
Então, a ideia da pesquisa agora é trabalhar, assim, um objetivo geral, trabalhar um método de análise formal da paisagem, né? Do projeto de arquitetura paisagística. No começo eu fiquei um pouco preocupado porque eu sou de outra linha, né? O evento aqui é mais tecnológico, né? Eu sou mais praticamente do tempo da válvula, né? Então eu pensei, rapaz, Nilton, qual é a relação que a gente vai ter, né? Então talvez eu espero que vocês me digam. né? A ideia, então, se a gente pensar, um dos objetivos do arquiteto paisagista é organizar um espaço, né? Para os usos, né? Do humanos, né? E a principal ferramenta que o arquiteto paisagista, o arquiteto e outros projetistas utilizam é a forma, né? Então a ideia é analisar as soluções do arquiteto de forma a encontrar as espécies de características da obra dele, né? Como se fosse uma espécie de linguagem, né? E o objetivo geral é esse, trabalhar esse método, e o objetivo específico é trabalhar com base, com como objeto de estudo, o projeto da Beira-Mar, né? E depois tentar traçar similitudes com outras obras do arquiteto, né? Somente um recorte na obra de arquitetura paisagística dele, né? Porque ele tem uma atuação bastante ampla. E para trabalhar essa metodologia, eu feito uma pesquisa, uma revisão bibliográfica, né? Tem como base autores como Norman Booth, o próprio Xing, o Vucius Wong, né? E abrindo o leque, né? Até Bruno Munari, até o Frutti deu uma olhada. Todos eles, de certa forma, trabalham essa análise da forma, né? E principalmente de olho nas diferenças, porque, de certa forma, todos trabalham alguns conceitos em comum, mas alguns trabalham de forma diferente. Por exemplo, o Bus, ele muitas classificações que ele utiliza de formas ortogonais, né? E, assim, eu não fiz ainda o exercício de analisar a obra, porque isso é mais para frente. Agora, estou trabalhando o método em um outro capítulo sobre o arquiteto, mas não é ainda a parte da análise. Mas se a gente fizer um exercício rápido, por exemplo, se você pegar essa classificação de formas ortogonais e você olha para a obra do arquiteto, você, por exemplo, pode ver que tem soluções dele para um projeto vencedor de concurso, que é o Parque Anauá, né? E essa forma está presente nas soluções de coberta, né? Aí você pensa, pô, todo arquiteto que faz uma casinha, faz uma coberta de duas águas, está lá a forma ortogonal. Mas no caso dele, você vê que não é só isso, né? A coberta ela é o fechamento, sabe? Praticamente a organização do espaço ocorre embaixo da coberta, dentro da coberta, não embaixo, né? Apenas. Aí você vê que essa solução se repete no projeto para a Praia do Futuro, né? Das cobertas para a Praia do Futuro, que eu acho que não foram executadas, elas estão lá, maquete. Ela ocorre também, de certa forma, no projeto para o Parque Adalho Barreto, que é o Copo Antigo, né? Ela está lá. Então, você começa a perceber que essa solução, de repente, passa a ser praticamente uma linguagem do arquiteto, né? Pode ser, né? Conclusão que talvez a gente chegue lá. E aí você olha para outros autores, como o Wong, e ele já traz outras classificações, como
ele fala de gradação, né? Aí você olha esse tipo de leitura e vai ler a paisagem na obra do arquiteto, você vê que a gradação ocorre lá também, né? No passeio, ele abre jardins, né? E aí você circulares, e você tem, de repente, três jardins com uma gradação de tamanho, né? De diferentes tamanhos, diferentes raios. Aí você vê que você olha para um outro tratamento que ele dá no projeto de piso, né, do mosaico, que é talvez o elemento mais emblemático dessa obra, né, icônico. Aí você vê que no tratamento do piso, do ladrilho hidráulico, você tem uma faixa escura, né, negra, que dela vai saindo formas quadradas, vão ficando boleadas e se tornando círculos, se tornando uma retícula, né? Então você tem uma gradação de forma de movimento, né? E basicamente é isso, uma pesquisa que começou de uma ideia assim, grandiosa, que não caberia no período de um mestrado, né? Passou por uma análise de território das decisões tomadas, né, de acordo com as características do território, e se tornou hoje uma análise formal, né, assim, geométrica da paisagem, né? E assim, em síntese, né, para cumprir 10 minutos, é isso. E aí eu fico aguardando algumas questões, se vocês tiverem. Para mim, o importante é, acho que, a paciência do Newton, sabe? A condução dele, né? Eu preciso dizer isso, porque eu acabei me perdendo, sabe? Com tantas etapas, né? Tantas mudanças, né? E não só do Newton, dos professores também, né? O Ricardo. Se for para responder a sua pergunta, sendo sincero, é isso, porque eu fiquei perdido, cara. Quase que eu pulo do barco, sabe? Houve um momento em que estávamos quase do lado do barco. Sim, eu acho que eu conversei contigo, né? Exatamente. Exato. E eu mudei para conversar rapidamente com o Vitor, né? Isso, por que eu fiz a pergunta? Pode acontecer, e acontece muitas vezes, com os colegas, né? Essa tua abordagem, capacidade de ultrapassar dificuldades, crises e outras coisas que ocorrem durante o processo de construção de conhecimento, é importante falar na primeira pessoa, né? Por isso é que eu fiz a pergunta. Eu acho que isso é muito útil. Todas as pessoas terão a sua forma de abordar as suas pesquisas, né? E às vezes mudar, deixamos isso nos resultados muito seguros, em vez de fazer uma coisa que era quase um inventário, né? Isso. E começou a trabalhar na metodologia, e foi este ano, e
isso peço que construir um projeto que tenha sido mais, né? Que deixa mais. É isso. Não é uma pergunta. Foi ouvir. Não, só uma pergunta que eu queria fazer, e talvez seja voltada para a sua pesquisa, no sentido de tentar provocar aqui uma reflexão sobre os encaminhamentos, que eu entendi, eu parei um pouquinho só para pegar o café, voltei, mas deu para entender. Eu acho que a sua questão, fundamentalmente, é sobre a linguagem. Sobre a linguagem de um arquiteto. Isso. Né? E aí você vai ter que, você fala, o que é que eu vou falar? Porque quando a gente está aqui, a gente não necessariamente está falando de tecnologia. Sim. A gente está falando de computação. Né? Tecnologia é o meio que a gente usa para poder expressar aquilo que a gente pensa. Tá? Mas o viés aqui é computacional. E, nesse sentido, o pensamento computacional está muito atrelado a uma visão objetiva da linguagem. Então, o que você precisa fazer, muito provavelmente, é uma reflexão sobre linguagem. Quais... Não é uma linguagem que se usa corriqueiramente na arquitetura construção, nessa revista Vogue, a linguagem do arquiteto, né? Assim, a minha linguagem. Não, linguagem, ela é codificada, ela é simbólica, ela tem qualidade, ela tem elementos, ela tem relações, ela tem forma. E aí, todas essas bibliografias que você listou, elas vão ajudar você a criar categorias para estudar a linguagem do arquiteto. Então, uma coisa que seria no caminho da prudência é você estudar, talvez, uma obra do arquiteto, ou obras, escolher um ou outro e poder comparar, porque a linguagem do arquiteto, no sentido objetivo, ela vai se transformando. Claro que ela mantém uma identidade. A gente sabe o que é um traço de um arquiteto conhecido. Em Niemeyer, você sabe qual é o traço dele. Você sabe qual é o traço do Lemar. Você sabe... Então, o arquiteto que está consolidado é aquele arquiteto que já constituiu uma linguagem própria consolidada. E aqueles que estão procurando, eles estão criando uma língua. É quase que uma língua em formação, tá? Algo que está a caminho. Né? A gente vai para Cabo Verde, você vê uma língua lá que não é português, nem é outra língua qualquer, mas é uma língua que está em formação. Ela não tem nenhuma gramática ainda constituída, está se constituindo agora. Então, uma coisa que está em movimento. Então, a língua consolidada do arquiteto, primeiro, o pisano tem uma linguagem, né? Ele tem uma linguagem própria, ou os projetos constituíram essas experiências de constituição dessa linguagem. Isso é que você vai precisar fazer depois, comparar obras, eu não sei se você vai ter tempo, mas se você conseguir sistematizar e se apresentar, uma análise sistemática de uma obra pelo viés da linguagem já vai ser uma contribuição fantástica, porque você cria uma base de referências e um patamar para quem vai estudar posteriormente esse arquiteto, ele já vai pegar uma metodologia constituída e conseguir analisar outras obras e talvez alinhavar e dizer assim, ó, realmente ele tinha uma linguagem própria, né, e eu acho que ele precisa ser expressado. Então, é nesse sentido que eu acho que você não precisa se sentir tão fora da caixinha, não, aqui. Eu acho que você está falando o que a gente está falando, só que a gente usa de meios tecnológicos para a gente se expressar. Mas o fundo, o fundamento é isso. É uma análise da forma em busca de uma linguagem. Eu acho que o que precisa, de fato, é você tentar e definir o que você entende por linguagem. Né? Então, acho que tem um passo anterior para tudo. Uma vez que você entenda e defina o que é linguagem, você possa olhar para a produção que você vai analisar e encontrar os elementos, as relações, os padrões, as idiosincrasias. Então, eu acho que isso que você precisa fazer. Sim. Entendeu? Eu não vejo nenhuma discrepância do que a gente trata aqui, não. Talvez só o meio, mas a abordagem computacional é essa mesmo. É a forma. A forma é a expressão do arquiteto. Obrigado pela contribuição, professor. Bom,
Eu estava pensando nessa similitude, nessa análise. Quase uma qualificação. É, está sendo, estou achando ótimo. Gostei. Obrigado. Desculpa, eu estou dando seguir, desculpa, eu estou falando só para a gente. Não, 10 minutos, né? Já foi bem uns 20. Só para a gente seguir aqui no. Tá bom. Mas eu entendo que essas conversas estão instaladas. Sim. E elas continuam. Obrigado. Gostei. Obrigado. Faltando 3 minutos, eu já vi. São 10. Tá, não, eu me ative bem ao tempo, né, que foi previsto, que eram 10 minutos. É, falando um pouco do desenvolvimento, né, do trabalho, eu acho que eu já estou na décima fala, né? Inclusive, de acordo aí com o Emílio, né, a gente vai. A pesquisa é transformadora, né? A pesquisa é... quando eu me motivei, né? já com certa experiência, já com uma certa estrada, quando eu decidi entrar no mestrado, ou seja, voltar para essa vida acadêmica, eu tinha um pensamento meio que de arranjar soluções para coisas que no mundo profissional eu enxergava como pontos negativos, né, como falhas. E dentro disso, eu enxergava, eu tinha uma produção pessoal muito voltada para urbanismo e paisagismo. E eu acho que a gota d'água na minha vida profissional talvez tenha sido uma experiência em que eu fiz um projeto muito grande de urbanismo, que era urbanismo e paisagismo de uma área muito extensa. E na hora da execução do projeto, né, a gente fez o projeto e na hora da execução, o pessoal simplesmente fez toda a parte de pavimento, a parte urbana, arruamento, áreas livres e tudo. E na hora de implantar o paisagismo, disseram, não, acabou o dinheiro. Ou seja, o paisagismo acabou ficando como uma questão acessória. Então, não foi plantado absolutamente nada.
Então, quando eu entro nesse assunto, parte de uma inquietação minha, né, da forma de enxergar o paisagismo, muitas vezes, como uma questão secundária, assim, dentro da formação do espaço de uma cidade. Então, esse título aqui é um dentre inúmeros títulos que o trabalho já teve, o Newton sabe disso, Paisagens Vitais, Reflexões Ambientais sobre as Políticas Públicas de Arborização Urbana. Então, esse... Tá chamando aqui. Setinha, né? É porque às vezes... Aqui não, eu fico na barrinha de rolagem, né, ali. Então, o objetivo do eu deixei bem restrito a apresentação para gerenciar o tempo. Então, analisar sobre as óticas ambientais e urbanas, a proposição e consolidação das políticas públicas municipais que promovem a arborização nas cidades brasileiras e sua harmonização com os diversos conceitos relacionados ao campo temático da sustentabilidade. Então, meu trabalho ele gira em torno de três grandes eixos, digamos assim, né? E um é o eixo ambiental, outro é o eixo de desenvolvimento urbano e o outro é o eixo das políticas públicas. Por que esses eixos? Quando as políticas públicas foram inseridas nesse contexto, eu enxergava como uma forma de tornar possível, né? Tornar possível que dentro do espaço urbano a gente que pudesse haver regramentos para a formação do espaço, né? E geralmente as políticas públicas se dispõem a isso. Então, na verdade, esse trabalho nasceu como uma ideia propositiva. Eu queria propor diretrizes para formação de políticas públicas. Ao longo do desenvolvimento, foi desistida totalmente dessa parte propositiva e hoje ela é somente em questão de análise. Só que, para analisar, eu vou entrar em cada uma dessas três questões E aí eu estou mostrando aqui a parte como é que se estrutura, de forma bem simples, como é que se estrutura o trabalho, né, que é composto desses quatro capítulos aí, aonde cada um dos eixos é tratado em cada um dos três capítulos principais, né, então tem as funções ecossistêmicas da cobertura vegetal arbórea e suas relações com o meio ambiente global, aonde eu trato do tema ambiental de uma forma geral, os reflexos das alterações antrópicas ambientais no ecossistema urbano, que aí eu vou tratar dessa parte ambiental dentro da formação do espaço urbano, e, por último, de que forma isso tem encontrado reflexo aí nas políticas públicas e ambientais. E aí eu vou tratar cada um especificamente. Então, na parte 1, está dividido nos enquadramentos filogenéticos. Eu parto bem para botânica, nessa primeira parte ambiental, né? Aí os enquadramentos filogenéticos da cobertura vegetal, e aí o que é essa coisa do enquadramento filogenético, né? A gente faz parte, todos os seres vivos, né, dentro da... Do mundo, fazem parte do que é chamado de árvore filogenética, ou seja, nós somos parentes, sim, das árvores, dos animais, de todos os seres vivos, de certa forma estamos unidos geneticamente por todos eles, e algumas das características que a gente enxerga hoje, até nas árvores, parece coisa meio cabeça, né? Mas assim, nós somos derivados das transformações que os genes de todos os seres vivos sofreram ao longo de milhões de anos. Assim. Então, quando a gente... o fato da gente hoje
comete um crime contra uma pessoa é uma coisa, e a gente derruba uma árvore, a gente enxerga como outra coisa, né? Perde totalmente sentido quando a gente entende essa integração, na verdade. Né? E isso é uma coisa que eu trato. Então, esses enquadramentos filogenéticos, aí eu trato das funções ecossistêmicas da vida, né? Eu deixo somente de falar das funções ecossistêmicas das árvores em si, porque para tratar da vida como um todo, porque, na verdade, tudo é interligado. Assim como as árvores dependem, às vezes, de insetos para polinização, a gente também depende das árvores para sobrevivência, tanto é que eu falo em vitalidade lá no começo. A parte 2, entrando nessa história, até que Emílio, eu notei um certo espanto de Emílio quando ele fala de algumas descobertas quando a gente adentra em certas leituras, né, que a gente vê outras perspectivas. E uma perspectiva que me chamou bastante a atenção é a questão da história ambiental, né, que é enxergar a história não somente como um reflexo de pessoas ou de ações políticas e pessoais e relações sociais, mas como um resultado de mudanças ambientais, né? Então, eu trato muito disso, enfoques, novos enfoques para velhos problemas, porque os problemas urbanos são há muito conhecidos e pouco explorados, e as soluções pouco exploradas. Fala um pouco da holística na ecologia da paisagem. Isso aqui é uma foto, só para ilustrar, isso aqui é uma eu sou de Recife, isso é uma das principais vias de Recife em 1600 e em 2022. Assim, um quadro de 1600 e uma foto de 1923 para mostrar que os problemas às vezes são antigos dentro da mesma questão. E, por último, eu me detenho na análise das políticas, onde eu parto desde as experiências internacionais que tratam dos temas ambientais e tentam que incentivam, né, os países a dentro das suas políticas públicas. Eu trato da legislação federal, alguma coisa sobre regulamentação dos estados, mas a parte principal desse último capítulo é uma análise das políticas municipais, porque constitucionalmente, né, os responsáveis pela construção do espaço urbano são os próprios municípios, né, que é dado esse poder aos municípios e consequentemente, a promoção da arborização parte do desejo dos poderes municipais de instituírem ou não essa questão. E aí é onde eu trato. Eu pego todas as cidades brasileiras com mais de 100 mil habitantes, né, que são 300, quase 400 cidades. Delas eu encontro as cidades que têm políticas específicas voltadas para a arborização urbana e faço análise. Ao todo, são 184 cidades que existem, onde existem políticas de arborização em diferentes graus, em diferentes profundidades, em diferentes estágios, né? E aí eu volto a analisar isso, mas com base em todo o arcabouço teórico anterior, né? Tanto na questão ambiental quanto urbana, e as inter-relações entre esses três eixos são culminadas nessa última parte. Então, é isso. Aqui é só... É isso aqui, nem sei porquê. Depois vem as considerações finais, e é isso. Muito obrigado.
Bom dia, meu nome é Maria Paula e eu sou orientada do Newton, né, da linha 2, a teoria e história de arquitetura, urbanismo e da urbanização. E o meu trabalho, a minha pesquisa, né, ela está tendo como tema a paisagem no planejamento e no projeto de território, né? Muito nessa teoria da paisagem como um instrumento de percepção e análise do ambiente, do território, e aí voltado para o urbano, né? Então, a questão da pesquisa seria análise da paisagem, de suas interfaces como ferramenta de percepção e interpretação do território no planejamento urbano. Ela parte se fundamenta no conceito de que a paisagem é um documento socioespacial, né? Ela transmite ali aquela cultura do lugar e também da movimentação cotidiana, né, do espaço. E tem como objetivo geral investigar a paisagem como instrumento de interpretação do território em práticas de planejamento urbano. Bom, aqui é uma breve situação de onde se encontra a pesquisa, né, desenvolvendo essa revisão da literatura, também fundamentando a metodologia, né, então ainda estou na parte, me preparando para a qualificação, e em seguida para a defesa, né, onde eu vou analisar esses resultados e discussões. Bom, eu formatei a pesquisa com algumas imagens que vão abordar um pouco, ilustrar, na verdade, um pouco esse percurso da relação cultura e sociedade, que se fundamenta muito quando a gente entende a paisagem, né? Isso é o basilar do conceito da paisagem, é exatamente essa relação. Então, entende-se inicialmente que o homem, né, ele era uma parte do todo da natureza, né? E com esse processo historiológico, né, a gente vê que com a conquista de aldeias, enfim, ele começa a controlar a natureza, né? Então, aqui eu já inicio com uma ilustração medieval, onde está presente os jardins, né, que foi o primeiro símbolo assim, do controle da natureza dentro desse meio ambiente, né, pelo homem. E aí, então, um grande salto, né, só para ilustrar, seria já o Renascimento, quando o homem entende a razão e a técnica, e aí ele começa realmente a controlar as formas da natureza. Então, o exemplo do Jardim de Versalhes é o melhor significativo disso, né? E aí vem, então, com o plano de Haussmann em Paris, né, que é exatamente já essa cidade fora da natureza, a natureza, na verdade, fora da cidade, né, que a gente bem conhece. E, por fim, na contemporaneidade, no caso, né, isso aqui é uma ilustração do Yong Yang, que ele retrata nas suas séries essa sobreposição da matriz paisagística ocidental na sensibilidade, né, das pinturas da dinastia Song, retratando exatamente essa abertura chinesa pós-socialista, né? Que aí ele coloca elementos muito ocidentais, de infraestruturas ocidentais, sobre uma outra velocidade de tempo, né? Que seria a chinesa, né? E muito do nosso entendimento de paisagem vem dessa matriz paisagística oriental chinesa. Inclusive, uma curiosidade que nesse período, né, dessas pinturas, já existia um termo mata-paisagem, que seria o fim, né, do caso, essa dicotomia, né, do humano e natureza, e que a gente consegue ver essa sobreposição de tempos muito mais rápido, e esse termo ele não consegue alcançar, né? E aí isso só realmente é mais para ilustrar esse conceito, né? E aí esses são três eixos que norteiam a pesquisa, o que seria, então, a paisagem dentro da arquitetura e urbanismo, né, porque a gente consegue definir muito bem diversas disciplinas, geografia, ecologia, arquitetura, psicologia. E para esses três pontos norteiam o que seria paisagem na arquitetura e no urbanismo, né? O primeiro ponto seria esse entendimento da paisagem, que ela se fundamenta na relação entre humanidade e natureza. É necessário a gente fazer essa historiologia, esse pensamento, né? O segundo seria planejar e projetar com paisagem, exige considerar sua multiescalaridade,
Então, a escala para paisagem é uma interface, né, bastante importante, porque a gente pode tanto pegar da macro, né, que seria dentro do planejamento regional, as bacias hidrográficas, como também para local, né, que ela muitas vezes é sobreposta pela técnica, né, quando a gente não se aproxima do local e não escuta as questões das comunidades locais, ou tenta afastar, né, que inclusive isso é um dos pontos do nosso patrimônio cultural, assim, né, ambiental também, que seria afastar as comunidades locais para manter a preservação, né. Isso, inclusive, eu até esqueci de comentar anteriormente que isso se respalda na criação brasileira, né, da paisagem ambiental, que ela foi contemporânea a patrimônio cultural, na década de 30. Então, é uma teoria, né, ou seja, desatualizada, talvez, à nossa contemporaneidade, né? E o terceiro eixo seria a paisagem abarca objetividades e subjetividades. No início dessa teorização da paisagem, existem esses dois aspectos, que seria a objetividade, onde se encontra o Ian McHarrion, né, que ele classifica, né, o relevo, enfim, ele faz esse levantamento do relevo, o ar, o clima, e ele faz essa sobreposição, né, até encontrar um resultado. E a subjetividade, onde está presente a questão da cultura, né, que é onde esse trabalho, na verdade, ele pretende se aproximar, né, que seria a relação da cultura e da natureza. Bom, então, como método de pesquisa, o que vai fundamentar, né, esses indícios seria a revisão integrativa sistemática, onde é um método aberto, né, onde eu elenco, a partir de palavras-chave, né, do meu trabalho, eu vou elencar critérios, né, de avaliação. E, enfim, o primeiro passo seria estabelecimento da hipótese de questão da pesquisa, a amostragem, seguida a amostragem ou busca na literatura, a categorização dos estudos, a avaliação dos estudos incluídos na revisão, a interpretação desses resultados, né? E, por fim, a síntese do conhecimento, a apresentação da revisão. Então, a ideia seria fazer buscas em plataformas, né, de pesquisas, e aplicando esses filtros até encontrar um volume, né, que faça essa fundamentação da paisagem como instrumento no planejamento urbano, né, de percepção, até mesmo de intervenção. E, por fim, esses três capturas, né, de imagem, né, que seriam de artigos, esse foi o primeiro teste, né, desse método, aplicando nessa teoria, que... O primeiro seriam casos de queimas nas florestas, em Oregon, né, que eles se utilizam do planejamento da paisagem para ter essa aproximação, juntamente com a presença social, né, como também em Barcelona, né, onde se utiliza da biodiversidade, o ecossistema, junto ao planejamento da paisagem. E, por fim, esse outro artigo é sobre exatamente a questão de patrimônio social, né, assim, patrimônio cultural dentro de uma comunidade local. E aí, essa foi uma amostragem, né, da pesquisa que está se desenvolvendo na sua teoria, né, assim, nessa coisa da busca, exatamente da revisão bibliográfica, né, que está acontecendo agora. E é como está o andamento da pesquisa, assim, que pode ser apresentado. Obrigada. Obrigado. Bom, foi só o primeiro bloco. Então, a gente começa esse primeiro bloco propositalmente, né? Foi composto pelo Emiliano, pelo Adelino, pela Maria Paula. Porque no LED a gente trata de questões através de uma visão computacional, né? Mas, por exemplo, na disciplina que a gente teve de modelagem da informação aplicada à paisagem, né, de mim, ao fim, a turma, né, Pedro, teve que visitar alguns conceitos teóricos que vêm antes disso, né? Então, não adianta você querer se debruçar sobre qualquer aspecto
relacionada à paisagem. Quanto uma abordagem da modelagem, sem você ter que entender o que é ecologia da paisagem, o que é análise de adequabilidade, a história da paisagem mesmo, né? Qual foi essa evolução, né? Que a Maria Paula falou, muito sintaticamente, né? Mas temos vislumbre, né? O que é isso, né? Essa relação da humanidade com a natureza. Então, se precede uma tentativa, né? Obviamente que as coisas podem terminar juntas, né? Mas exige uma preparação. Né? Então, nesse momento inicial, foi só para mostrar que isso é necessário. Nesse segundo bloco, já são pessoas que eu digo, assim, que não estão preparadas, né? Mas que já passaram por isso. Né? Então, Gabriela, Daniel, me ajudem aí de novo. Fernanda, né? Que é a nova integrante aqui da Luminha, e a Anne Yuri, certo? Gabriela, por favor. Obrigado. Obrigada. Bom dia, gente. Bom dia a todos. Meu nome é Gabriela e hoje eu vou apresentar o meu trabalho, minha pesquisa de mestrado, que está em andamento, intitulado Planejando com a Paisagem, Ferramenta Propositiva para a Melhoria da Qualidade das Águas Urbanas, com orientação do professor Newton e com orientação do professor Daniel. Bom, contextualizando, né, o porquê, aonde e quando. O objeto de pesquisa, ele objetivo utilizar o método Lean, né, atrelado ao conceito de fitotecnologia, para auxílio da performance na paisagem, certo? Quais são as problemáticas abordadas nessa pesquisa? A gente vai fazer uso das soluções baseadas na natureza, que, numa conceituação geral, são estratégias que mimetizam processos hidrológicos naturais, certo? Elas podem ser estruturais ou não. E segundo os benefícios e as funções atreladas a esse tipo de estratégia, né, a vegetação ela tem um papel fundamental nesse processo, porque ela garante com que o tratamento das águas
ela seja efetivada através de processos naturais vinculados às espécies vegetais, certo? Então, um dos principais parâmetros que a gente vai utilizar aqui são o NPK. O potássio a gente tira um pouco de campo, né? O que é importante aqui é analisar o nitrogênio e o fósforo, principalmente, né, para a gente retirar esse excesso de nutrientes da água. Então, é muito importante a gente, quando a gente inicia os estudos de fitorremediação, para quem está querendo iniciar, que eu acho que foi um erro que eu cometi no início do processo, né, de estudo em cima da fitorremediação, foi que eu comecei com os metais pesados. E, na verdade, para efetivar esse entendimento um pouco mais holístico, acredito que um bom início seja estudar o ciclo de nitrogênio e o ciclo de fósforo, que eles são ciclos essenciais que fazem com que tudo funcione, né? É o principal funcionamento básico das espécies vegetais, são esses dois ciclos, né? Através do ciclo de nitrogênio e de fósforo. Bom, aqui, como análise, a gente vai utilizar o oxigênio dissolvido, pH, DBO, que é a demanda bioquímica de oxigênio, SST, que são os sólidos suspensos totais, e análise através da temperatura. Isso para análise da qualidade da água, tá, gente? Aí trocou o slide, mas enfim. E nosso estado da arte, né? Essa pesquisa atrelada a uma pesquisa que já foi previamente utilizou uma sistematização anterior a essa pesquisa, né, que foi vinculada com o trabalho da Maitê, de mestrado, a pesquisa de mestrado, que fala dos critérios específicos para a utilização das espécies vegetais em dispositivos de biorretenção. Então, a exceção da pesquisa na linha é trazer esse entendimento que o Lean, como método, ele vai atravessar uma série de conceitos relacionados tanto à paisagem, que a paisagem ela é vista através de lentes culturais, né? Essa nossa percepção de paisagem ela é muito ampliada. Então, isso tudo está atrelado a uma ação e a uma materialidade e a um espaço, né? Então, por que a gente está... Por que que a gente faz esse vínculo, né, dessa sistematização, desses conceitos vinculados às SBNs, né? Porque isso vai aumentar a performance dos sistemas, né, que utilizam as SBNs. Através de quê? Das funções desempenhadas pela vegetação através de mecanismos de ação direta e indireta que são vinculadas às espécies vegetais, né? Como as técnicas de fitorremediação, através da risodegradação, fitodegradação, fitoextração, risofiltração, fitovolatização e fitoestabilização. Então, vinculando todos esses conhecimentos, a pesquisa ela ganha um caráter de importância por aproximar, né, a questão da função com o tipo de vida dessas espécies vegetais, certo? Então, a pesquisa se justifica nesse sentido, que a gente vai garantir que essa aproximação seja mais efetiva, que, de fato, a gente consiga, através de mecanismos, através dos contaminantes encontrados em um determinado contexto, garantir que a espécie utilizada no projeto ela seja a que garanta maior desempenho dentro daquele contexto, certo? Então, como a gente vai fazer isso? Através da exploração desse conhecimento que já foi sistematizado anteriormente, a descrição desses critérios, criando subcategorias para organizar dentro de uma ferramenta propositiva, certo? Então, em qual etapa está a pesquisa? Está na etapa de propositura inicial, né? A gente pega um recorte espacial, que é o Parque Raquel de Queiroz, que utiliza dispositivos do tipo wetlands, né? Dispositivos de biorretenção, e a nossa unidade de paisagem é a microbacia C3, que pertence à bacia do rio do Maranguapinho, certo? Bom,
aqui a gente consegue ver a implantação dessas células, né? E a sua operação, ela é baseada tanto na questão de profundidade, que aqui, esse panorama aqui, ele vai servir como um dos indicadores, um dos critérios de análise inicial para a gente utilizar a categorização, certo? Então, aqui a gente tem a profundidade desses alagados construídos, que mais ali naquela região superior, a gente consegue ver que ali é mais raso. Então, essa água, ela está chegando ali, ela está sendo processada e depois ela vai ser devolvida para o Riacho Cachoeirinha, certo? Tratada. Aqui é com relação à altura da lâmina d'água, certo? Isso é fundamental para a gente entender a eficiência de algumas espécies. Elas estão sempre numa margem de 1 metro de profundidade. Essa é o parâmetro que a gente tem de implantação dessas espécies para performar. Aqui são as dimensões gerais, né? A gente tem uma dimensão de 275 por 185, só para a gente ter mais uma noção de tamanho do sistema, e as pessoas conseguem percorrer, fazer esse trajeto todo a pé, né? Ele não é um sistema fechado, as pessoas conseguem percorrer por ele. Aqui, para a gente zonear, né? Um zoneamento. Em marrom estão as bacias de decantação, que são as entradas, as principais entradas. Em verde, temos as bacias de fitorremediação, que vão fazer o processo de filtragem, né, dessa água e de seus nutrientes. Aqui a gente tem os principais fluxos d'água. Então, ela ocorre de maneira um pouco aleatória em algumas células. A gente pode perceber que na parte superior acontece a maior parte da entrada de água, né? E aí ela vai sendo tratada e existe somente uma saída que também recebe entradas, né? E isso talvez coloque um pouco a questão do desempenho um pouco a desejar. Como a gente pode perceber, né? Temos entradas em amarelo, todas as células em amarelo são as entradas, a saída e entrada em laranja. E aqui é o mosaico vegetal, que é justamente em cima do projeto que foi desenvolvido pelo escritório arquitetos, certo? Aqui é o mosaico vegetal das macrófitas aquáticas. Por que as macrófitas aquáticas, né? Porque elas desempenham maiores funções dentro de dispositivos de biorretenção do tipo wetlands, certo? Então, elas foram escolhidas. Existe uma biodiversidade, né, a ser colocada aí, o que é positivo dentro do projeto, mas talvez, em cima desse projeto, a gente pode ter algumas propostas que garantam maior desempenho com relação às tipologias das espécies aquáticas macrófitas, certo? A gente vai ver mais adiante. Bom, e para uma metodologia de análise do índice da qualidade da água, como é que a gente faria, né? Em teoria, o que seria realizado, que a gente está ainda em processo de realização. Para cada célula, a gente escolheria uma macrófita predominante, certo? E mapearia as entradas e todas as entradas e todas as saídas das células. O ideal seria a gente mapear todas as células, mas, assim, num cenário ideal, né? Esse seria o ideal. Mas num cenário real, esse seria a nossa estratégia, digamos assim. Então, a gente mapearia essas macrófitas predominantes para cada célula, mapeando cada entrada e cada saída, que isso seria correspondente a uma amostra, certo? Então, a gente teria um total de 17 amostras. Dessas amostras, a gente escolhe um número para cada célula, ou seja, cada célula vai ter um índice, uma numeração, certo?
Isso é realizado para evitar qualquer tipo de acúmulo de erros durante o processo em laboratório, certo? Então, a partir disso, desses dados coletados, a gente coloca as macrófitas pioneiras para cada uma das células de entrada e de saída e compara isso com os parâmetros do CONAMA para as águas do tipo classe 2, né? Então, a gente consegue traçar um comparativo para verificar se a célula correspondente ela está atendendo a um parâmetro exigido por lei, certo? Aqui foi um exemplo que eu coloquei, certo? Que como a gente não realizou a análise da qualidade da água das células, aqui foi um exemplo para ficar mais representativa, certo? Então, seria a célula 1 de entrada com valores maiores, com a maior carga poluidora de nutrientes, e talvez uma célula de saída, que a nossa célula, o grande porém, a nossa célula de saída, ela está junto com a de entrada. Então, isso dificulta bastante a questão da análise, certo? Essa é a grande crítica que eu lanço para esse dispositivo, né? Justamente para esse estudo de caso. Então, talvez um cenário de alta performance, a gente pudesse fazer um zoneamento dessas espécies para cada célula correspondente, certo? Então, a minha estratégia seria utilizar na periferia espécies emergentes, né? Claro, mantendo uma diversidade, né? Não utilizar somente uma espécie, mas um conjunto de espécies emergentes. E para essas células iniciais, utilizar algumas flutuantes livres, que elas fazem justamente o papel de acúmulo de nutrientes, e aí o que é que precisa? Uma maior manutenção nessas primeiras células de entrada. E nas finais, eu utilizaria algumas flutuantes livres também, mas que bioacumulassem menos, elas acumulassem menos biomassa dentro desse sistema, certo? Então, o nosso cenário hoje de análise é um cenário um pouco assim, não seria o ideal, porque são dois pontos que eu estou analisando aqui, que estão muito distantes do parque, meu ponto inicial antes do parque, meu ponto final, o 3, depois do parque, né? Para analisar, para ver se está funcionando o sistema, depois de um ano de aplicação, né? De operação. Que o ponto 1 é a Lagoa São Gerardo, que já é previamente mapeado, né? Esse monitoramento é realizado pela Prefeitura de Fortaleza. O ponto 2 é o Parque Raquel de Queiroz. O ponto 3 é o Açude de Santo Anastácio. Então, o que a gente conseguiu perceber através das análises retiradas do Fortaleza em mapas, existe uma adequação, depois do sistema, dos alagados construídos, o Parque Raquel de Queiroz, esse ponto 3, ele recebe uma nota satisfatória com relação aos parâmetros exigidos pelo CONAMA, certo? E antes do parque, a gente consegue perceber que esse tratamento ele não é efetivo, né? Então, acredito que, claro que é um recorte temporal muito pequeno para se atestar alguma coisa, mas já é uma evidência, né? Esses resultados já são alguma evidência nesse sentido. E aí, insatisfatório é para, se um dos parâmetros está fora de lei, ele já ganha essa denominação de insatisfatório, né? Esse recorte foi feito em novembro de 2022, que é o dado que é disponibilizado no site, é o mais atual que a gente tem disponível, né, pela Prefeitura de Fortaleza. E a grande contradição do projeto, acredito que seja essa questão da percepção cultural da paisagem, é que o projeto construído, ele é muito mais benéfico, ele é visto como uma coisa muito mais benéfica para as pessoas. E foi um projeto, foi construído, de alagados construídos em cima de um alagado natural, né? É uma grande contradição. Que, como o Newton mesmo falou, a não construção é um ganho, né? A não construção é você requalificar um espaço sem construir absolutamente nada. E essa é a grande
digamos, é o grande pulo do gato da gente, é tentar construir menos, cada vez menos. Mas a gente ainda tem esses entraves que são culturais, que até as instituições têm essa leitura da paisagem, né? Que é muito contraditório. E aqui são algumas imagens do espaço anteriormente, que era um espaço muito mais naturalizado, mas, enfim, recebeu essa requalificação e tudo isso é parte do princípio de que é uma visão cultural que a gente tem, né, desses grandes projetos paisagísticos e urbanísticos. Bom, próximos passos, né, é a realizar as análises de qualidade da água do Parque Raquel de Queiroz, de uma escala mais aproximada, né, dos sistemas, e sistematizar essas informações vinculando com algoritmos de escoamento, que o João já elaborou, né? Aqui tem um recorte dessa simulação, e talvez atrelar isso a uma estrutura física que traduza a tipologia das espécies, que no nosso recorte são as espécies macrófitas, né? Mas olhando o trabalho do Léo, eu já tive uma outra ideia, que seria pegar esses indicadores, essas informações de profundidade, lâmina d'água, e também trabalhar isso dentro do grasshopper. Eu acho que isso é um potencial a ser desenvolvido. E essas são as principais referências, a gente. Muito obrigada. Por favor. Eu senti falta de sensores, né? Se a gente tivesse construído para locais, fazer essas leituras. Sim. Acho que vai ter. Voltei aqui, sei lá, já conversa com o pessoal do ZTH, da USP, e desenvolvendo sensores mais baratos, né? Sim. E ninja, eles são sensores que transmitem informação, você tem que ir lá coletar, mas. Isso é muito significativo. Deixa eu te perguntar. Mas eu acho que é um trabalho para esse dado. Esses dados que tu mostrou, alguns tu botou só para a gente pra ilustrar, né? E isso. Isso. Aí, tipo, efetivamente, tu vai conseguir colocar a vegetação que tu quer lá e fazer essa medida. Aí tu quer medir daqui um ano, depois que tu colocar a vegetação. Isso. Na verdade, a pesquisa se atrela muito a uma questão de o que tem lá que eu preciso. É assim, eu preciso fazer um levantamento das espécies que estão predominando, porque as espécies que estão no projeto não necessariamente foram as espécies que perduraram lá. Que existe uma dominante que acaba predominando em cima de outras, enfim. Eu teria que fazer um levantamento no espaço, fazer a coleta, e através dessa coleta, a coleta é que vai me dizer como aquela espécie está performando dentro daquele sistema. Mais ou menos isso. Gabriela, ah. Desculpa. Então. Qual é a tua questão de pesquisa? A minha questão de pesquisa é criar uma ferramenta propositiva. Pergunta. Minha pergunta, né? Minha pergunta de pesquisa. Como garantir maior performance em projetos de alegados construídos? Tá. Aí o que você acha que aquele algoritmo de escoamento contribui para a resposta dessa sua questão? Eu vou saber exatamente de onde. Qual a influência, né, desse recurso dentro do sistema? E o Parque Raquel de Queiroz, pessoal? Ah, é dentro do sistema dos alagados do Parque Raquel de Queiroz. Tá, eu acho que tem que elaborar um pouquinho melhor a questão. A questão. É, para dar mais coerência. Entendi. Porque senão as coisas ficam muito soltas. É como se eu estivesse fazendo vários trabalhos. Entendi. Sabe? Entendi. Eu acho que a questão é que vai dar essa coerência. Vai fechar as coisas. Isso. Essa posição das espécies, que não é cultivado por lado. Faria sim se fosse você. Isso. Ah, entendi. Isso. Então, o teu trabalho está analisando o Parque Raquel de Queiroz, sabe quando ele está lá, vai fazer uma análise
da água para saber se vamos ter uma melhoria da qualidade da água. Isso. Isso. E aí, através disso, conseguir ter mais dados com relação às espécies. Qual é a espécie que está performando mais, menos, entendeu? Mais ou menos isso. São duas coisas. E aí eu proponho isso. Uma melhoria. Isso, isso. Hipótese vegetal. É, exatamente. Obrigado, Gabriel. Peraí, o Daniel não vai falar nada, não. Daniel, por favor. Eu acho que a questão do sensor, que a gente reduzindo dentro do começo, dependendo da performance, né, da espécie dentro da água, tem esse indicador da qualidade. Então, sim, o que a gente estava vendo era isso, era uma performa mais dependendo da composição da água. Né? Então, isso. Em vez de você ter esse sensor pago, que é 12 sensores de R$2.000, a gente, a partir daí, aprender a interpretar essa questão do desenvolvimento dessas espécies como indicador da qualidade. Então, algumas se desenvolvem porque o microgênio está maior. Né? Então, essa condição é que vai... E aí, a gente resgatar uma condição que, na verdade, muitos dos povos que aqui estavam já sabiam se interpretar. E a gente está voltando, na verdade, a fazer esse laço cultura, né? com esse conhecimento, né, que está aí. A gente precisa só restabelecer essa conexão. Uhum. Quase como de religião mesmo. É verdade. É, eu vi que é verdade. Você faz a religião. Mas achei muito legal, cara. Tá bem mais redondo o progresso. Muito bom. Perfeito.
Oi, gente, bom dia. Eu sou a Fernanda Lima. Sou graduada pela UFP, né? Me formei esse ano. Estou um pouco nervosa, já faz alguns meses que eu não apresento nenhum trabalho, então estou tirando aqui a poeira agora, né? Estou um pouco ferrujada. Vamos lá. O título do projeto é a modelagem dinâmica espacial da impermeabilização do solo da macrobacia Putidireita em Teresina. Meu orientador é o professor Newton e o co-orientador é o professor Daniel. Então, o quê? Né? Em Teresina, eu trouxe esse mapa um pouco feio que eu fiz ontem, que eu cheguei em Fortaleza ontem. Então, fiz às pressas. Mas tudo que está colorido é a macrobacia Putidireita, para a gente poder visualizar onde é que ela está. E essa linha amarela é o perímetro urbano de Teresina. Então, a gente consegue ver que ele ultrapassa o perímetro urbano. E esses dois rios, é o rio Parnaíba, que faz fronteira com o Maranhão, a gente faz divisa, e o rio Puti, dentro da cidade. Então, qual o objeto de pesquisa? Em Teresina é uma cidade espraiada, né, de riqueza hídrica, a gente consegue ver que tem dois rios, e por conta desses rios a gente tem muitos afluentes, corpos d'água ali, riachos que, ao longo do processo de expansão, eles foram tamponados, canalizados, transformados em esgotos ao céu aberto. Né? Então, a gente tem essa relação estável aí. Além disso, esse perímetro urbano que vocês estão vendo, a gente não tem uma política de restrição dele. Então, Teresina continua e crescendo horizontalmente. Então, o objeto aqui da pesquisa é saber para onde essa cidade vai expandir essa mancha urbana, considerando que não tem uma política de restrição, levando em conta essas variáveis explicativas que eu vou encontrar durante a pesquisa. O plano diretor, ele identifica a macrobacia Putidireita como uma das mais problemáticas. A gente tem 16 subbacias, das quais 6 têm aí uma tendência à inundação maior. E nessa área que eu mostrei para vocês, aqui da macrobacia Putidireita, a gente tem um aumento da flexibilização de alguns índices urbanísticos justamente para estimular o mercado imobiliário nessa área. Algumas questões dessa pesquisa é que a gente não tem um banco de dados prévio, então vou ter que produzir duas das variáveis que são essenciais, que é a área urbanizada e a área não urbanizada, que eu vou fazer isso no QGIS, e as outras variáveis explicativas que desse processo de expansão, né, dessa impermeabilização, a gente já tem algumas delas no zoneamento econômico de Teresina, e como são variáveis que não mudam com o tempo, tipo hidrografia, relevo, já tenho, então, essa parte do banco de dados. O recorte temporal da pesquisa, ele vai de 2000 a 2020, com uma quebra de 5 anos, que é um tempo bom para fazer esses mapas. De ano em ano, ia acabar onerando também, ia demorar muito tempo para eu fazer isso, e de 10 em 10 anos não presta muito, né? A gente acaba perdendo algumas sutilezas nesse processo. Então, como eu falei, as principais variáveis da área urbanizada, que é a área impermeável, e a área não urbanizada, que é a área permeável. Eu vou produzir essas variáveis a partir de imagens de satélite. Como eu estou trabalhando numa macro escala, eu não preciso de imagens de altíssima resolução. Então, eu posso tornar esse processo mais rápido, já que eu vou ter que fazer tudo, né? Quais são, então, as problemáticas abordadas? Como essa pesquisa ainda não foi desenvolvida, eu trouxe uma com a metodologia semelhante que eu fiz no grupo de estudos que eu faço parte lá na UFP. Foi publicada esse ano no Enampur. Eu até enrei para o professor, porque vai seguir essa mesma metodologia, né? Foi a partir dela que eu pensei nesse projeto de pesquisa. Ali a gente tem o mapa de Teresina. Nesse, a gente fez a modelagem dinâmica espacial da expansão urbana da Zona Norte, que vem crescendo muito, incentivos não só políticos, mas a própria população está se expandindo para essa área. E como vocês podem ver, é uma área que já fica depois dos dois rios, então ela está bem afastada dos equipamentos urbanos da cidade. Nesse trabalho que a gente fez, o que acontece? A gente faz a modelagem no QGIS e leva ela para o Dinâmica Ego, que é um software que foi desenvolvido lá na UFMG e que já tem aí uma estrutura consolidada, né? Já tem muitos trabalhos feitos utilizando ele. Aí, essa modelagem que a gente fez, para saber o quanto expandiu entre 2005 e 2010, aqui a área urbanizada, em azul, essa área livre. Aqui vocês estão vendo o mapa real que a gente fez, produzindo QGIS, levou para o Dinâmica Ego, né, o mapa raster. E ali o mapa simulado. A gente coloca essas variáveis explicativas no programa, que a gente supõe que sejam as variáveis que vão explicar, faz uma série de testes, e a gente conseguiu um resultado satisfatório. A gente consegue ver só no ponto 1 e 2, que não ficou semelhante no mapa simulado, mas isso não torna errado, né? Não deu certo.
porque não só resultados são esses mapas, mas também alguns mapas de probabilidade. Então, a gente vai gerar quadros, entender por que, que não conseguiu prever direito essas áreas. É, contextualizando para vocês um pouco, voltando aí para a minha pesquisa, a gente tem alguns problemas, como foi que eu cheguei, né, nesse projeto. Né, Teresina, a gente tem aí, segundo dados do IMET, chega a temperatura de 41 graus, está muito quente, está tendo muito asfalto, muito esse crescimento imobiliário de condomínios habitacionais fechados, que crescem horizontalmente pela cidade. É, e na nova agenda urbana, a gente tem o estímulo ao uso de plataformas e ferramentas digitais, né, incluindo o SIG, para aprimorar o planejamento urbano e territorial a longo prazo. E no PNDU, a gente consegue perceber esse protagonismo das cidades na mudança do clima, né, como o professor estava falando, sobre não construir mais. E, segundo a Agência Nacional das Águas, mais de 800 mil pessoas foram, de alguma forma, afetadas por eventos críticos de inundações e alagamentos. E uma das principais causas dessas inundações e alagamentos é a impermeabilização do solo. A inserção, então, na linha de pesquisa, eu vou aplicar a modelagem dinâmica espacial, que, embora exista há mais de 20 anos, ela não tem sido satisfatoriamente empregada nesses estudos de arquitetura e urbanismo ou planejamento urbano. Eu só conheci em 2020, então... Não sei se alguém aqui já trabalhou com isso. A gente vai empregar dados de censuramento remoto de imagens de altíssima resolução, como eu falei para vocês, e desenvolver cenários futuros essenciais para antecipar, mitigar ou evitar impactos decorrentes da expansão do fenômeno estudado. Nessa pesquisa, então, que a gente desenvolveu esse ano e foi publicada no ENAPUR, da Zona Norte, a gente só fez a modelagem para saber se estava conseguindo calibrar o modelo de 2000 a 2020. Nessa pesquisa, estou propondo já a gente prever cenários futuros. Como é que vai estar a impermeabilização do solo em 2025 e 2030, lá em Teresina? Então, como eu falei, uma aplicação de metodologia consolidada. E em Teresina, a gente não teve a modelagem desse fenômeno, considerando as condicionantes locais e regionais da área de estudo, muito menos a criação de cenários futuros para amparar essas políticas públicas relacionadas ao tema. Então, o objetivo geral é simular a expansão das áreas impermeáveis da macrobacia por direita, elaborar esse banco de dados com as variáveis explicativas da ocorrência do fenômeno, parametrizar, calibrar e validar esse modelo para poder prever os cenários futuros em 2025 e 2030 e gerar, então, esses cenários futuros de expansão. Como, então? São duas etapas. Primeiro, a montagem do banco de dados, como eu falei para vocês, das variáveis explicativas, os mapas binários de identificação das áreas permeáveis e impermeáveis, mais as variáveis explicativas do fenômeno estudado, que eu vou fazer utilizando o QGIS. E a segunda etapa vai ser a modelagem da impermeabilização da área de estudo, que eu vou fazer utilizando o Dinâmica Ego. E dentro dele eu tenho essas subetapas, que são a parametrização, a calibração e a validação da simulação. Aí tem esse quadro que a gente fez para explicar lá no trabalho que foi publicado no ENAPUR, para ver que dentro tem várias subetapas. E quais são os resultados gerados dentro de cada um. Contribuições da pesquisa que a gente publicou no ENAPUR, a gente tem a utilização de um número elevado de variáveis explicativas que podem ser testadas na parametrização de outros estudos de modelagem da expansão urbana. Então, por isso, eu já tenho ideia de quais são algumas das variáveis explicativas para esse processo de impermeabilização, porque a gente fez na Zona Norte e deu certo, né? E a divulgação dessa fonte de dados de acesso gratuito, que é passível de utilização no âmbito do planejamento urbano local, a aplicação do Dinâmica Ego para um estudo de expansão urbana realizado em Teresina, e a obtenção de métricas que vão facilitar a compreensão do fenômeno da expansão urbana na área adotada como objeto de pesquisa. E algumas das principais referências do IPCC, do Rômulo Marques Carvalho, que ela é da UFP, com quem a gente desenvolveu esse trabalho, e da Tiziane, que fez um trabalho sobre o estudo da gestão das águas pluviais lá na Zona Sul de Teresina. É isso, gente. Obrigada. Tá bom. Eu vou pedir para a gente deixar até esses comentários, porque a Proteira tem uma leva de pessoas para falar. Mas bem-vindo ao nosso programa. Obrigada, nós gente. Vamos balcear o seu trabalho. Eu estou muito feliz de ter vindo aqui e estar participando disso. A gente vai quebrar ele. Tá bom. Mas a gente está tudo bem fechadinho para a gente. Sim. Sim. Eu ia falar uma coisa enquanto montam aqui o próximo. Isso era uma coisa que eu ia comentar aqui com a maioria
somente assim, para quem está pretendendo entrar no mestrado e para quem acabou de entrar, né? Às vezes o aluno chega com aquelas... Primeiro que a maioria dos projetos surgem de inquietações pessoais, né? Então, ah, é uma coisa que me interessa, é um tema que eu já venho estudando. Começa de inquietações pessoais. Aí tem aquela ideia, você não deve fazer pesquisa e acha que vai ser aquilo, né? Quem está aqui há mais tempo? É? Alguém está fazendo exatamente aquilo que pensou, né? Muitas vezes a gente tem que adequar, porque como o Emiliano até colocou, ah, o time está partindo de fazer uma coisa enorme, e às vezes não dá para fazer aquela coisa enorme. Às vezes o trabalho ele tem um viés muito prático, a gente precisa trazer para uma contribuição mais científica, né? Então, e dar um maior alinhamento às pesquisas que já estão em desenvolvimento, às próprias pesquisas da linha, né? Então, tudo isso faz com que a gente precise fazer ajustes, e aí é o papel dos orientadores, em alguns casos, junto dos alunos e dos pesquisadores que vão desenvolver as pesquisas. Então, isso é um trabalho normal, né? Então, a orientação que eu tive é nunca se apegue à primeira ideia, tá? Estejam abertos para as desconstruções e reconstruções, que isso faz parte do processo, tá? Exatamente. E para isso tem que se falar de metodologia, né? Gente, bom dia. Eu sou a Anne, sou orientadora de TCC do Newton, estou começando agora. Então, vou falar um pouquinho sobre a minha experiência na iniciação científica, porque a ideia é, assim, pelo menos a ideia inicial é dar um seguimento à pesquisa. A gente participou do IGC, que é o International Geodesign Collaboration, que ele é um grupo que tinha como objetivo aumentar o crédito de carbono até 2050. Era aumentar em 30% nas regiões metropolitanas, com análise do que está atualmente, uma proposta para 2035 e uma proposta para 2050. Aí, diante disso, a gente utilizou o GIS Collab, uma plataforma GIS digital desenvolvida pela UFMG. E a gente desenvolveu uma metodologia, que inicialmente é uma análise da região metropolitana. Foram analisadas 10 camadas, entre elas habitação, vegetação, hidrografia, o próprio crédito de carbono, parte de turismo, transporte, entre outras. Dessa análise geral, a gente dividiu a região metropolitana em unidades de paisagem. Foram 4 unidades de paisagem: a parte do litoral, as serras, a parte da Caatinga e a macrorregião produtiva. Nessa divisão, pegamos amostras de cada uma delas para fazer as propostas de soluções inovadoras e fazer os desenhos para incremento de crédito de carbono. Aí foram parte de conservação, de incremento e criação de áreas verdes. Eram essas as propostas.
Aí, a partir desses, dessas amostras, seria replicado para as macro-regiões, para aí você ter um geral do crédito de carbono de toda a região metropolitana. Foi mais ou menos esse o percurso. Aí foi um processo mais manual, de cada pessoa ficava estudando uma região e fazendo desenhos. E como conclusão, a gente teve a utilização da arquitetura paramétrica e talvez a proposição de um algoritmo para otimizar e melhorar esse processo. Então, a ideia seria dar continuidade em melhorar a questão da metodologia em si e fazer a utilização do geodesign como uma ferramenta, uma forma de projeto. No geral, acho que era mais ou menos isso. Não sei se o Newton quer tem alguma coisa para acrescentar. Você foi uma bolsista de ser totalmente remota, né? Sim, a gente tiveram vantagens desse processo, porque a gente teve contato com outras universidades, participou de eventos internacionais, mas o meu contato com o LED foi completamente remoto, estou tendo contato com as pessoas agora. Presencialmente, acho que você falou dos processos, né, direitinho, a ideia é que esse workshop que a gente fez no geodesign é o que está trazendo o geodesign agora para a Fortaleza. Sim. Então, a gente já conseguiu aplicar uma disciplina. Da disciplina optativa. Então, acho que a sua fala é mais um teaser aí para as pessoas. Das coisas que estão por vir. E precisamente a primeira cada de mas aí a gente deixou estrategicamente as três falas mais específicas sobre o online, porque a gente queria que vocês ficassem. Então tem agora o João Pinto, a Ana Júlia e a Tainá. Então, é no scroll, né? Ou na seta? Seta. Bom dia, pessoal. Eu vou apresentar um pouquinho para vocês aqui o que eu venho desenvolvendo nesse finalzinho da minha PIBIC, né? Como orientando do Newton. O nome do que eu estou desenvolvendo seria a questão da aplicação do Lean, né, na modelagem da informação da paisagem, para a fabricação de peças que pudessem ser utilizadas como uma forma de ajudar na divulgação do Lean e das SBNs como uma forma tipo, de aprendizado mesmo, de tentar deixar o aprendizado dessas áreas mais dinâmico assim, em sala de aula ou até mesmo para escolas. Então, a questão da possibilidade do uso da fabricação digital
na confecção de peças para a gente estar divulgando essa questão do Lean e das SVNs a partir de modelagem paramétrica, né? Então, utilizando principalmente o Rhino Grasshopper. Porque realmente essa questão das mudanças climáticas vem mostrando que a infraestrutura atual de drenagem, principalmente das cidades, elas não são flexíveis o suficiente para ter toda essa absorção que a gente precisa ter, causando problemas como enchentes. E a gente vem com tanto a modelagem da informação como as SBNs com uma solução para isso, porque a modelagem da informação da paisagem permite que você preveja de alguma forma como a água vai se comportar naquela região e, a partir disso, você consiga tomar decisões mais assertivas em relação à implementação das SBNs na cidade. Então, a questão do uso das SBNs. E para quê? Seria para realmente modelar essas peças que fossem facilmente replicáveis, então, utilizando técnicas de fabricação digital que poderiam ser a impressão 3D ou a usinagem CNC, para que essas peças fossem possíveis fazer várias peças facilmente para que tivesse essa distribuição e essa facilidade no aprendizado. Exatamente o que eu estava falando. E o que a gente está desenvolvendo, né, até agora? A ideia inicial seria fazer a confecção de mapas que mostrassem principalmente os inputs que a gente utiliza em algoritmo paramétrico para fazer essa previsão do comportamento da água e tentar pegar esses inputs e traduzir no que ele poderia ser em uma peça física. Então, aqui, por exemplo, seria essa primeira pecinha, que a gente teria o mapa mostrando a microbacia, nesse caso, do Maranguape, que a gente está trabalhando em outro projeto, e a do Bom Jardim, também trabalhada em outro projeto. No caso, a microbacia do Pirapora e a bacia do Pirapora e a microbacia do Urucutu, isso. Aí, no caso, a modelagem da peça feita com o Grasshopper e o Rhino, né? E a fabricação da mesma, nesse caso, em impressão 3D. Porém, isso aqui vai ser um teste, né? Não é ainda o ideal. Tem algumas dificuldades com isso em relação a, principalmente, escala, de como fazer o relevo aparecer nessa escala grande que a gente está usando. E também a questão de que a ideia é fazer realmente como se fosse um mapa 3D. Então, ele não seria só essa pecinha, ele teria que ser uma peça um pouco maior, com uma legenda, talvez uma moscazinha mostrando em que posição a gente está observando isso, para poder ela ter esse melhor entendimento, né? E aí, a ideia seria ter justamente um conjunto de peças que fossem mostrando meio que uma evolução de uma visão macroscópica para uma visão mais, cada vez menor, né? Então, a gente teria justamente peças mostrando essa visão aqui mais macro, mostrando a bacia que a gente está trabalhando, a microbacia que a gente está trabalhando, pela questão da drenagem principal, que nesse caso é o rio Maranguapinho. E aí, uma peça mostrando toda a drenagem da região, como funciona, e assim por diante. Então, aqui a gente tem já a divisão das microbacias da região, das macrobacias, perdão, que seria também uma questão de mostrar como a drenagem atua nessas macrobacias, microbacias e nanobacias. Então, aqui a gente teria a divisão das macrobacias, aqui das microbacias e das nanobacias, que também são feitas essas divisões justamente através do algoritmo paramétrico que está sendo trabalhado principalmente pelo João Pedro e pela Tainá. Aí, como seria essa peça das nanobacias? E aqui seria mostrando... Era um gifzinho, mas como está em PDF, não vai dar para ver. Mas seria mostrando justamente essas sobreposições dessas peças, como ela funcionaria. Aí aqui a gente já vai para uma escala mais da cidade, né? Mostrando essa mesma divisão de curvas de nível, as microbacias, que mostrando a microbacia especificamente do Bom Jardim, que estava sendo trabalhada. Aí aqui a gente tem justamente essa questão de ir aproximando a escala. Então, a gente tem um braço do Maranguapinho, que está sendo trabalhado no projeto do Bom Jardim, que ele se relaciona ao rio Maranguapinho, que é essa área maior. Então, a gente teria a questão da confecção de uma peça mais voltada para essa microbacia, mostrando também a questão do relevo e das nanobacias. E, a partir disso, a gente trabalhar uma escala da rua
para tentar mostrar como seria a inserção dessas SBNs na escala da rua. Então, a gente trabalharia de uma forma que as SBNs elas seriam utilizadas, nesse caso, ou jardim de chuva ou biovaletas, e de uma forma a mostrar onde elas seriam implantadas de acordo com a necessidade, através da previsão da quantidade de água que chegaria naquela região. E aí teria justamente essa pecinha também mostrando onde estariam posicionadas as SBNs e talvez peças específicas do funcionamento da SBN em si. E os problemas encontrados até o momento é justamente essa questão de escala, que é um grande problema quando você quer representar relevo. A gente tem relevos muito baixos e relevos que têm uma relevância, mas se você for colocar ele numa escala normal, fica parecendo que é tudo reto, e não é tudo reto. Mas aí quando você aplica um exagero como está aqui, parece que uma área é muito maior do que a outra e a gente perde um relevo que tem nesse caminho. E como numa área desse tamanho aqui, por exemplo, que nesse lado ela tem uns 39 quilômetros, então é uma área bem grande no geral, no total, né? Quando a gente bota isso no Grasshopper para trabalhar com muita informação, a gente acaba tendo um problema de processamento, realmente. Um problema computacional, de processamento do computador, mesmo utilizando as máquinas mais potentes que a gente tem aqui. Então, acaba tendo que dar uma filtrada nos dados para conseguir fazer rodar o Grasshopper. E basicamente é isso, por enquanto. Aqui algumas referências. Aproveitando aqui a transição, não sei se importaram para vocês o conceito das nanobacias. É uma subdivisão das bacias, né, das microbacias. Eu mostrei isso para o pessoal da etnologia. Não, da gente.
Bom dia, gente. Eu vou falar um pouco da experiência enquanto monitora, né, do programa de iniciação à docência nesse primeiro semestre de 2023, onde a gente explorou o uso da realidade expandida no processo de projeto paisagístico. E, em primeiro momento, né, na disciplina de tópicos avançados em arquitetura paisagística, a gente usou algumas ferramentas, alguns softwares de realidade virtual, que foi o ArcView e o Gravity Sketch. Eles são softwares que permitem essa visualização e imersão do usuário, assim como a interação com o elemento que está modelado, né? E a gente usou esses dois softwares para facilitar esse processo, né, de início de projeto paisagístico e também no momento de imersão e aprimoramento desse projeto. E ele passou por essas etapas, né? Primeiramente, a gente teve acesso a uma modelagem dos próprios alunos, que foi feita foi feita no Rinoceros, e então, a partir daí, a gente levou essa modelagem para os dois softwares de realidade virtual, que é o Gravity Sketch e o ArcView. Então, a gente escolheu e optou, assim, através do uso dos próprios alunos e do que eles definiram como o software que seria mais fácil, né, de manejar nesse primeiro momento e nesse primeiro contato com a realidade virtual, o uso do Gravity Sketch. E as descobertas a partir daí foi esses três pontos, né, que seria a importância da projeção da realidade virtual e do que eles estavam fazendo no momento para melhor tutoria, né, na disciplina. A importância também da pré-definição de objetivos para guiar o ateliê, né, porque às vezes esse momento fica um pouco perdido nessa questão da tecnologia. E também a importância do aprendizado dos comandos e das ferramentas do programa como parte essencial desse projeto de desenvolvimento de um produto. E aqui é o registro das experiências com realidade virtual, né, e algumas falas que os alunos tiveram, assim, no momento, né. Alguns falou bem doido, intuitivo, é uma forma de reproduzir 3D mais rápido e é interessante, foi uma experimentação boa. E aí tem alguns apontamentos, né, alguns alunos fizeram esse apontamento de que dava para fazer uma escultura, mas que faltava alguns pontos quentes e que isso não permitia a melhor utilização do equipamento para projetar, por exemplo, modelos que precisariam de uma certa ortogonalidade, né? Seria uma coisa mais sketch e desenho mesmo. E a partir disso, eles produziram esses desenhos no programa, né? Que foi um processo mesmo de escolha da vegetação, de definição de mobiliário. Então, a gente levou para o software de realidade virtual e neles foram desenvolvidos esses desenhos durante a disciplina. Em outro momento, agora, a partir do Jardim Silencioso, que foi o que a gente produziu nessas últimas semanas, foi pegando a modelagem de um software BIM, né, do ArchiCAD, no caso, e transpondo para um software de realidade virtual, que seria o Gravity Sketch, e também um software de renderização, que foi o Twinmotion. E, a partir disso, a gente conseguiu obter algumas descobertas, né, que, às vezes, falta essa interoperabilidade do BIM com alguns softwares e que gera retrabalho, e que, não, às vezes, não tem o uso efetivo da realidade mista no processo por causa da limitação dos equipamentos, né? E também que tem um potencial distinto entre as visualizações de um software de renderização e da visualização do software, por exemplo, do Gravity Sketch, né? Tem dois potenciais aí. E, a partir disso, a gente obteve essa visualização, que é aqui do jardim. Isso foi uma visualização no Twinmotion. E a gente levou a modelagem feita em ArchiCAD para o Gravity Sketch e fez essa decomposição da matriz orgânica.
E a partir daí a gente conseguiu ver todas essas camadas da matriz de forma explodida, né? O que dá uma melhor visualização, imersão e entendimento do próprio aluno e do usuário em relação ao que foi construído e à modelagem em si. E aqui é a matriz final. Quem vê esse jardim não sabe. Não sabe. Né? É. Da complexidade que é, né? Seria muito interessante se a gente pudesse usar isso para representar lá de alguma forma. E um meio seria a realidade aumentada, né? Que é fácil, você consegue visualizar no celular, não precisa do óculos, qualquer um pode acessar, né? Então, alguma forma do usuário acessar essa informação por meio da realidade aumentada. Eu acho que seria bem interessante. Dá para fazer isso no ar. Acho que mais porque a modelagem não é legal. Fica super legal. Só que aí, talvez, isso não seja aplicado na cidade. Isso. É. Exato. Qualquer um, né? Acesse. Você tem ali, sei lá, um QR Code, alguma coisa, né? Para quem tiver interesse. E aí, acessa e consegue visualizar, talvez, em escala real, né? Essas camadas. E também um aviso de segurança, estes óculos que a gente tem, não podem levar a luz do sol, porque tem que ser alguns óculos. Não levem, não. Vamos, mas ainda não compramos, porque eles vão lançar. É porque o que vocês estavam fazendo era virtualidade aumentada, né? Você trazia para dentro do virtual elementos do ambiente real, né? E aí, para projetar dentro, aí eu acho que pesava muito essa certa, né? Aí realmente a solução seria já com óculos de realidade mista. Mas vai ser. Sendo lançado agora, né? É, lançado agora. Mas existe outras plataformas, vai ter Dune. É. Eu não vou nem te tirar da tela, viu? Fica aí. Qual é o teu? É, Lajlan, deixa eu estar aqui. Oi, gente, boa tarde. Obrigada por estarem aqui. Tentarei ser breve. Essa apresentação está focada em apresentar a minha dissertação de mestrado no estado que ela está agora. Eu estou na metade, quase. Ainda tenho 2 meses a mais que 1 ano. Então, uma pré-qualificação. Estou preparando para a pré-qualificação. Mas eu também faço parte do LADRX, trabalhei com a Júlia nesse trabalho que ela mostrou anteriormente, mas não tratarei muito sobre isso hoje, por causa do tempo. Esse é o título atual. É um novo olhar sobre a paisagem, a modelagem da informação na tomada de decisão em paisagismo. Gosto desse título, não sei ainda se vai ficar aqui, porque eu acho que ele ainda é muito genérico e não afunila diretamente o que eu estou tratando. Então, o que, onde, quando, quais as problemáticas abordadas? Eu trouxe esse texto, que foi um texto que eu aprendi na cadeira da professora, e eu sempre mudo ele assim, de mês em mês, mais ou menos. E atualmente ele está assim. Eu estou estudando a modelagem da informação como ferramenta da tomada de decisão de projetos de paisagem urbana focados nas soluções baseadas na natureza, que a Gabriela já explicou anteriormente, como infraestrutura para cidades mais resilientes, tendo como cenário dois estudos de caso, Fortaleza e Belém, no Pará. Porque quero descobrir como e se é possível adaptar soluções baseadas na natureza aos diferentes cenários das cidades brasileiras, a fim de estudar a modelagem da informação como alternativa para um paisagismo vernacular, ainda que globalizante,
que esteja de acordo com as demandas mundiais, ainda que pensado para o território particular. Eu trouxe a metodologia para frente, só para a gente se situar no que vai aparecer depois. O meu trabalho ele não foi linear, ele é um pouco tudo em todo lugar ao mesmo tempo, porque ele veio do meu TCC, eu já tinha um algoritmo, um artefato a ser tratado, e um estudo de caso feito, eu vim para o mestrado, fiz outros estudos de caso, aí eu tive esse trabalho de olhar novamente, ver o começo de novo, refazer as minhas perguntas, as minhas problemáticas, e atualmente ele está assim. Aqui do lado esquerdo, vocês estão vendo a metodologia da Design Science Research, que é essa que trata o artefato. E aqui é como ela se reflete no meu trabalho. Então, a gente tem como primeiro tópico as soluções baseadas na natureza como uma solução. Em seguida, a gente questiona essas soluções, se elas são pensadas para o nosso lugar, que é o Sul Global, que é Fortaleza, que é Belém. Será que esses SBN estão tratando as nossas questões, né? E, por fim, a modelagem da informação como alternativa para tratar essa questão. E aí vem os estudos de caso, a conclusão e o fim. Aqui são as baterias só para mostrar em que pé está cada um desses itens, né? Então, vamos para as justificativas e trabalhar um pouco essa história que eu acabei de contar. A justificativa, eu acredito que hoje, mais do que as mudanças climáticas, são os problemas que a gente já tem nas nossas cidades, que estão atrelados à grande urbanização e à cidade que não está preparada para essa urbanização, uma gestão que não se preocupou com os problemas da água e que gera enchentes no Brasil inteiro, em todas as cidades. Em todas as grandes cidades urbanas, algumas nem tão grandes assim, como a gente viu esse ano, no ano passado, na verdade, acho que no interior do Ceará, cidades minúsculas completamente tomadas pela água. Então, não é um problema só de grandes cidades, que é o que eu estou tratando, mas também um problema de cidades pequenas do Brasil. Aqui é uma imagem da Aracto Graça, que eu acho sempre icônico. E também temos a justificativa que é, ai, o mundo está acabando, né? As cidades vão todas ser alagadas e tal. E eu vou passar rápido, porque eu acho que todo mundo já está cansado, inclusive, de escutar sobre isso. E aí viemos com a solução, que não é uma solução nova. Eu trouxe dois livros que são clássicos do paisagismo como um todo. O McHagg já foi citado aqui hoje. Esse livro é de 70. E ele já traz sustentabilidade sem que o nome nem existisse na época. Então, não é um tema recente. Apesar de que ele é sempre reciclado, são as infraestruturas verdes, as soluções baseadas na natureza, a sustentabilidade. Mas essa solução já é antiga. E aqui é a Enisperm, que é o Jardim de Granito, que também é um clássico. E a solução. Eu gosto muito dessa roda, que é da Rockefeller Foundation, que ela traz o conceito de cidade resiliente. E essa roda eu acho muito pertinente para explicar que cidade resiliente não é uma coisa só. Eu só tratar o problema de drenagem não vai tornar a cidade mais resiliente, vai tornar um pouco, mas se eu não olho para a liderança estratégica, se eu não olho para a saúde e o bem-estar da população, se eu não olho para a economia e sociedade, de nada adianta eu ter solução baseada na natureza separada pela cidade inteira. E aí vem essas soluções, que são as soluções baseadas na natureza, que a Gabriela já explicou, são infraestruturas que mimetizam os comportamentos naturais, aqui tratando especificamente da água, porque o meu tema é drenagem, mas também podem tratar de outras questões. E, enfim, isso está espalhado pela ONU, por várias organizações mundiais, por laboratórios de pesquisa ao redor do Brasil, ao redor do mundo. É o novo assunto que está estabelecido no momento, depois de infraestruturas verdes, né? Esse nome surgiu na Europa e é o que está sendo utilizado agora. E aí vem o segundo questionamento. Como evitar apenas replicar soluções europeias e norte-americanas? Porque o que a gente vê muito por aí é isso, são catálogos. Catálogos de soluções que você diz assim, ah, bota isso aí na sua cidade, bote nas ruas e tudo, vai dar tudo certo. E aí eu comecei ao longo do mestrado a olhar isso com um olhar um tanto questionador, no sentido de que é uma coisa genérica, é uma coisa que acaba sendo serializada, né, que é passada para o mundo todo. E muitas vezes está ligado ao que está aqui naquele laranjinha, que é oportunidade de investimento. Então, se faz chamadas editais internacionais, se conversa com países para se ganhar investimentos de bancos, etc., como foi o caso do edital que a gente está participando com a prefeitura, que é um edital de desenvolvimento sustentável, em que há certas metas, nomes, nomenclaturas a serem contemplados e batidos para que se entenda esse projeto como merecedor de um investimento internacional privado, né? Então,
como eu comecei a usar, a trabalhar com soluções baseadas em natureza, isso foi uma coisa que foi me incomodando bastante. E aí eu quis trazer esse incômodo para a minha pesquisa. E também, como pensar uma solução de infraestrutura num país como o nosso, né? Que é completamente diferente. O Newton falou ontem numa reunião nossa interna com o pessoal desse edital, que o nosso problema maior não é nem esses problemas que a Europa traz, tanto de problemas climáticos e tudo, são os nossos problemas sociais. É a grande desigualdade social, a desigualdade ambiental, e aí vem termos como justiça ambiental, racismo ambiental, racismo ambiental, que são termos que eu estou me familiarizando, mas que eu quero pegar, porque eu não posso só chegar aqui e fazer um algoritmo, um negócio lindo, maravilhoso, mas num país que... E não é só isso, né? É muito mais fundo, é muito mais denso. E aqui, uma parte da solução, né? Esses são alguns autores que eu li. Esse é o Milton Santos, assim, perfeito. Ele trata muito sobre regionalismo, sobre olhar para o particular e sobre olhar para as regiões, para os diferentes biomas, quando se trata de pensar desenvolvimento urbano na cidade, enfim. Aqui é a Tânia Bacelar, ela é uma economista, na verdade, mas ela trata muito sobre isso do regionalismo também, da gente saber dar valor às nossas coisas, trabalhar no nosso lugar e tudo. Esse foi um livro que eu descobri semestre passado, que é o do Guattari, que são as três ecologias, que é muito bom também, apesar de que é filosofia, então é um pouco mais viajado. E esse é um livro de paisagismo, que também é um pouco filosófico, mas que traz essas questões da força de trabalhar o particular, né? A microescala, a pequena coisa para que se possa modificar maior, e que não adianta só olhar de cima para baixo, mas precisa se olhar de baixo para cima, né? E a solução técnica seria essa, que é a principal coisa do meu trabalho, que é o algoritmo, né? Esse é o do Bom Jardim, mostrando rapidamente, tá? Eu vou chegar de novo nele mais na frente, mas é muito importante dizer que a gente também precisa pensar sempre na solução de gestão social, econômica e tudo. Essas são algumas imagens do processo do edital do Bom Jardim, que a gente se uniu com várias frentes diferentes, trabalhando com o Implanfol, com a Regional 5, com o próprio, as pessoas da comunidade e tudo, e que isso é essencial para a gente ter um trabalho consistente. E foi muito feliz ver que o algoritmo e a modelagem da informação foi fundamental para esse grupo e essas pessoas que entraram em contato entenderem o problema e, enfim, aprenderem, foi uma ferramenta muito importante de comunicação, porque isso fica muito claro, né? São mapas que eles não eram acostumados a ser mostrados nesse tipo de situação. Então, esses mapas foram super importantes para a gente conseguir se destacar no edital, porque significa que a gente está embasado em dados, né? E dados visíveis e quantitativos, etc., para poder movimentar todas essas pessoas e tudo. Inclusive com o uso do óculos de realidade virtual para visualizar o espaço, etc. Então, para quê? Acho que já falei um pouco, né? Mas só formalizando aqui, o objetivo geral é criar um artefato de disposição de SBNs que sirva como base para um planejamento particular. Acho que essa foi a melhor frase que eu consegui sintetizar recentemente. E alguns objetivos específicos, que é definir potencialidades e limitações, tanto do uso de SBNs como ferramentas para as cidades brasileiras, como potencialidades e limitações da modelagem da informação no projeto de paisagismo para diferentes cenários brasileiros, né? Então, por isso que é interessante também ter os dois estudos de caso, né? Para se pensar se realmente o que eu acho mais legal desse algoritmo se reflete, que é ele ver a particularidade e a necessidade de cada local. Então, temos os estudos de caso. Esse é o último infográfico que eu fiz sobre o algoritmo, né? Que também é um pouco baseado no algoritmo que o João Pedro trabalhou, entre eu ter saído do TCC e entrado no mestrado. Ele pega como inputs a topografia, o arruamento e a hidrografia, cria análise hipsométrica, que é aquela que a gente vê os desníveis em cores, e uma análise hidrográfica, que é o caimento pluvial, realiza uma série de análises, temos algumas informações, e se faz uma análise multicritério de acordo com essas informações para definir quais são as ruas ideais para implantar essas soluções baseadas na natureza. E a gente gera uma série de visualizações de mapas e de dados. Uma coisa do estudo de caso de Belém do Pará muito legal foi que a gente conseguiu fazer, inclusive, dados monetários, né, de custos e tudo. Então, a gente chegou até essa fase. Então, a gente tem o estudo de caso do Bom Jardim, que vocês já viram um pouco, né? A gente trata o canal
nessa parte superior, onde a água vai se encontrar. E isso gerou um artigo que está sendo publicado no CIGRAD, e a melhor coisa que foi ter passado no edital Caminhos Verdes e Azuis, esse é o título do, daqui de Fortaleza, do trabalho. E se tudo der certo, a gente vai passar para a próxima fase. E, inclusive, o de Belém do Pará também a gente foi usado como base no nosso trabalho para eles serem aprovados nesse edital. Só que depois que eles foram aprovados, a gente não se envolveu mais e eles, inclusive, trocaram de localização. E aqui é a do... O Bugo tem Bom Jardim também, mas esse é a do Belém do Pará. E eu acho que vai... Mudou, não atualizou. Mas aqui a gente vê lá em Belém do Pará que tinha um caso muito específico, que eles tinham um problema de maré. E a maré subia e tomava a comunidade inteira. E aí a gente, o algoritmo trata essas diferentes particularidades. E isso foi uma coisa que a gente adaptou para aparecer em Belém do Pará, que foi essa subida da maré. Porque além do problema da chuva, lá também tem o problema da maré. Inclusive lá a questão é extremamente mais crítica do que em Fortaleza. E isso gerou dois artigos no Enampu. Inclusive, se vocês pegarem esse congresso em 2025, vão, é muito bom. E aí foi um trabalho maravilhoso com a equipe da UFPA. E também a gente está submetendo essa semana, já foi aprovado, a gente está só revisando um artigo para a revista Paranoá, de Brasília, eu acho. E, enfim, tentei ser breve porque a apresentação era curta. As referências. Aqui são alguns livros de base, tem outros. Esses foram os que eu fichei já, então estão na minha cabeça, eu espero. Mas se fosse para destacar alguma coisa aqui, alguns eu já falei sobre. Esse daqui é um recente, que é muito bom, mesmo ele sendo sobre a Amazônia, a infraestrutura para o desenvolvimento sustentável na Amazônia, porque ele fala de todas essas questões que eu tratei aqui, que são esses novos objetivos da ONU, e como é que isso serve para a gente, onde é que os novos projetos entram, e como é que isso se reflete dentro das coisas que já são feitas dentro do Brasil, e aqui especificamente falando da Amazônia. Esse daqui é muito bom também, que é o Pensamento de Milton Santos da Amazônia, porque antes dele chegar na parte da Amazônia, ele faz um resumo assim, perfeito do pensamento do Milton Santos, trazendo como referência todos, literalmente todos os livros da vida dele, inclusive coisas que não foram publicadas. E acho que é isso. E aqui é só rapidamente, se alguém quiser ver depois, é a bibliografia de Lin, especificamente, são os artigos que a gente usa como base para fundamentar as nossas definições de modelagem da informação aplicada à paisagem, que também está num artigo que a gente vai terminar, eventualmente. E é isso. Obrigada. Ah, tá, acho que tem vários, né? Obrigado, Rainha. Obrigado, desculpa aí ter feito vocês ficarem até agora. Fizemos fazer esse momento para vocês, mas para a gente também, para a gente subir. Foi bastante rico para quem está pesquisando a paisagem. Vou tomar mais um minuto, só porque eu prometi que eu ia falar sobre os rebatimentos, né? O que foi tratado aqui. E o que eu vi nesse seminário do IAB são 9 itens, né? E aí, só para vocês manterem como reflexão. A primeira questão discutida lá é não construir, certo? A segunda, não romantizar a árvore, né? Tratar a árvore como um elemento construtivo. E aí falou-se de mass timber, né? De usar a árvore como um elemento estrutural. Diminuir radicalmente o uso dos combustíveis fósseis nos nossos processos e atividades. Aplicar as SPMs imediatamente. Acabar com o mito de que desastre é natural. E diminuir o risco. Colocar a raça no centro das discussões. Entender que as mudanças climáticas agora é um business, a participação no processo de gerenciamento desde o início e, por fim, conscientizar a classe de arquitetos e urbanistas de que nós somos responsáveis por isso. São essas as lições aprendidas no evento que eu acho que a gente tem que levar para o futuro se a gente quiser. Bom, obrigado, pessoal.
Obrigado.